dia a todos. Bom dia aos ouvintes da Rádio Web. Havendo o quórum regimental, declaramos aberta a sessão 1438. Antes de iniciarmos o julgamento dos processos, temos a aprovação da ata da sessão 1437, de 18 de março de 2021. Aqueles que aprovam a ata, permaneçam como estão. Aprovada. Passamos para o julgamento dos processos. Então, o primeiro processo é um pedido de vista. Eu peço à nossa colega Érica para fazer a leitura da papeleta. Bom dia a todos. Papeleta de julgamento do processo 138.919. O excelentíssimo senhor conselheiro Antônio Jorge Malheiro pediu vista deste processo, após o conselheiro relator Antônio Cristóvão Correia de Messias ter proferido seu voto, no que foi seguido pelo conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, nos seguintes termos: 1. Pela notificação do atual prefeito do município de Chapuri, para tomar conhecimento desta decisão e dos resultados apurados na auditoria, devendo observar a legislação vigente por ocasião da contratação para aquisição de combustíveis pelo município e quanto à necessidade de implementação do controle e fiscalização de sua distribuição e aplicação. 2. Pelas formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos. As excelentíssimas senhoras Dulcinéia Benício de Araújo, Nalu Maria Lima Gouveia e o excelentíssimo senhor conselheiro José Ribamar Trindade de Oliveira optaram por aguardar a emissão do voto vista. Então, passamos a palavra ao nobre conselheiro revisor, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, Excelência. O presente processo foi instaurado no intuito de promover a auditoria na Prefeitura Municipal de Chapuri, no exercício de 2014, então era de responsabilidade do senhor Márcio Pereira Miranda, e Jonas Augusto da Costa dos Santos Moncada, que era o secretário municipal de Planejamento e Finanças. E havia um gasto com combustível na ordem de R$ 1.181.590,67. O feito passou pela inspetoria, ela aponta que houve um superdimensionamento de quantidades na confecção do contrato, em que pese que isso não é problema, mas o contrato era de R$ 3.161.000 e a execução foi na casa de R$ 1.181.000. Não havia uma designação formal de fiscal, mas no fornecimento foram efetivamente verificados e comprovados o pagamento de R$ 1.181.590,67 na aquisição de combustível. Foi feita a pesquisa e a verificação, né, quando se esteve lá, e se verificou que, inclusive, havia ausência de comprovação na aplicação de vários volumes. Foi citado o senhor Márcio Pereira Miranda, né, após novas citações, o senhor Jonas Augusto da Costa dos Santos, mas eles quedaram inertes com relação à necessidade de explicação com relação à aplicação do combustível adquirido com este valor. E eu quero lembrar que, com relação a este exercício, nos acordos 11.419, 12.056, 12.059 de 2020, foram feitas as condenações com relação aos municípios de Marechal Tomaturgo, Porto Alegre e Sena Madureira. Então, em função disso, nessa linha, peço vênia para dirigir o novo relator e peço que o nome o processo seja reautuado como tomada de contas especial e voto pela condenação do senhor Márcio Pereira Miranda, ex-prefeito do município de Chapuri, à devolução de R$ 1.181.590,67 em função da ausência de comprovação da despesa e da aplicação disso dentro
da prefeitura, acrescido da multa de 10% e após pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência. Eu ouço o nobre conselheiro relator, Antônio Cristóvão, se ele mantém o seu voto. O tribunal tinha decisões já anteriores de Sena Madureira e de Ibaneassol Taumaturgo nesse sentido, não é, conselheiro revisor? Perfeito, perfeito. Nós temos pedido que haja a regularização com relação a... Foi quando nós começamos a exigir que o combustível tivesse controle, né? Então, em função disso, ou se apresenta o controle ou nós temos aplicado a pena de devolução. Inclusive, não houve defesa com relação à citação, então até ficou difícil de apurar alguma coisa com maior profundidade. Esse processo não era aqueles que foi aberto todos aqueles processos de combustível em todas as prefeituras, né? Isso. Eu acompanho Vossa Excelência. A conselheira Dulce está nos ouvindo, conselheira? Não, ela saiu. Passo a palavra à conselheira Nalu Gouveia. Seu voto. Está desligado aí, conselheira. Desculpa, senhor presidente. Então, é solidariamente, né, o senhor Márcio Pereira Miranda e o senhor Jonas Augusto, solidariamente? Não, eu coloquei somente com relação ao prefeito pela ausência de acompanhamento. Ah, tá. Tá bom. Eu voto com, na verdade, agora com o relator, né? Que ele incorporou. Com o relator, estamos com o relator. Acompanho o relator, senhor presidente. Microfone, presidente. Conselheiro Ribamar, o seu voto. Acompanho o relator, excelente. Conselheira Maria de Jesus, como voto? Excelência, eu acho que completou o quórum, não sei se preciso. Não. A conselheira Dulce vota. Ela não havia votado ainda? Não havia votado, não. Não. Ok, então só eu acompanho. Acompanho o relator, excelência. Então fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, já que ele acompanhou o voto do conselheiro Antônio Malheiro. Passamos para o processo também que é pedido de vista. 129.514, com a palavra o conselheiro revisor Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu gostaria de fazer uma sugestão, a Vossa Excelência, meus nobres pais, o Ministério Público, que esses três processos, inclusive tem um da nova conselheira Nalu, que são pedidos de vista, tendo em vista que os relatores originais não estão na sessão, nós deixaremos para o final, tá bom, quando se eles entrarem. Então, inclusive, vamos entrar... Senhor presidente, inclusive, o conselheiro Malheiro, são aqueles processos que, na verdade, a gente... Estava esperando, estar todo mundo junto. Exatamente. A gente tem aquela reunião administrativa para ver restos a pagar e a redação da questão do Acre Previdência. Né? Então, não tem como, eu acho até que se a gente não tiver reunião, aí não tem, como não teve a reunião, acho que até era bom nós retirarmos e deixar para a próxima semana. Os dois processos de vista que eu estou trazendo na relatoria, eles são com relação apenas à discussão da acumulação de cargo entre técnico e professor. Então, eles não têm nenhum problema da gente colocar, desde que a conselheira Dulce esteja presente. Certo. Então, passamos todos os processos de pedido de vista, aguardando aí o conselheiro Valmi e a conselheira Dulce. Passamos para... Presidente. Sim? Só uma observação, se esse
último processo, o quarto da pauta, não for julgado hoje, por ocasião do retorno do conselheiro Valmir, na próxima sessão, eu sugiro que ele seja colocado no julgamento, ao invés de pedido de vista, porque ele constou na sessão passada, indevidamente, como se a conselheira Analu fosse a relatora. Então, ele foi retirado de pauta, não foi pedido vista, porque o relator do processo é o conselheiro Valmir. Ah, é. Então, não se trata de pedido de vista aqui. Tudo bem, procurador João. Senhor presidente, o procurador doutor João está corretíssimo. Na verdade, esse processo, desde a semana passada, ele está como o meu, na verdade, ele é do conselheiro Valmir. Será feito. Vossa Excelência, a conselheira Analu pediu vista desse processo. Consta na papeleta de julgamento. Embora seja da relatoria do conselheiro Valmir, mas foi pedido de vista. Ribamar, desculpa. É aquele do restos a pagar que a gente não definiu. Sim. Nós estamos falando do processo Fundo de Desenvolvimento Sustentável? Na sessão de contas de 2018? Esse processo foi julgado. Ele foi julgado em qual sessão? Na 1431. Obrigado. É isso mesmo. Confirma, é 1431. Foi feito um pedido de vista pela excelentíssima conselheira Analu Gouveia. E, na verdade, é aquela situação ainda da papeleta que a gente não bateu o martelo, né? Eita, agora saiu tudo. Tudo bem. Vamos aguardar, então, a discussão sobre a situação dos restos a pagar e depois ele entra em pauta. Certo? Passamos os processos de julgamento da pauta. O primeiro processo é o 136.632, com a palavra do conselheiro relator Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, Excelência. Excelência, esse é um processo de passagem à reserva remunerada, e eu estou trazendo ele ao pleno porque ele entrou na pauta da Câmara e agora o mesmo quórum daquela Câmara não é o atual. Então, como para ele não parecer que foi mudado de Câmara para alterar o quórum, então eu estou trazendo ele ao pleno. Então, é por isso que eu peço licença a vossas excelências para poder, então, relatá-lo aqui. Então, tratam os autos da legalidade e registro da transferência a pedido para a reserva remunerada do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Acre, do subtenente Beline José Fernandes de Araújo. Ele foi apurado um tempo de serviço líquido de 30 anos e 12 dias. A 4ª Inspetoria, ao instruir o processo, relata que o militar preenche todos os requisitos para fazer jus à transferência para a reserva remunerada integral, nos termos dos Estatutos Militares do Estado do Acre, e apresenta o enquadramento de fixação de proventos no soldo da graduação de segundo-tenente, com R$ 8.298,70. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador-chefe, doutor João Exílio de Melo Neto. É o relatório, Excelência. Nobre relator, com a palavra o procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Neste processo, a verba denominada gratificação de sexta parte vinha sendo paga ao militar em desconformidade com o disposto no artigo 37, inciso 14 da Constituição Federal, que veda a incidência de acréscimos pecuniários sobre outros acréscimos anteriormente concedidos. É o chamado efeito cascata. Observe-se que tal regra não tem aplicação restrita aos servidores públicos civis, sendo aplicável também aos militares estaduais, por força do disposto no artigo 42, parágrafo 1º,
combinado com o artigo 142, parágrafo 3º, inciso 8º da Constituição Federal e, ademais, por decorrer do próprio princípio geral da moralidade administrativa disposto no artigo 37, caput também da Constituição Federal. Sendo assim, a referida gratificação deveria incidir apenas sobre o vencimento básico do militar, excluídas quaisquer outras parcelas que componham a remuneração sob pena de superposição de acréscimos pecuniários. Tal entendimento é o prevalente na jurisprudência do Tribunal de Justiça do Estado do Acre e de tribunais superiores, e já foi, inclusive, objeto de recomendação do Ministério Público do Estado do Acre, de parecer conclusivo da Procuradoria-Geral do Estado do Acre e de ofício circular da Secretaria de Estado de Gestão Administrativa, por meio do qual se determinou a revisão dos cálculos da gratificação de sexta parte no âmbito do Poder Executivo Estadual. Não obstante, em razão da regra constitucional da irredutibilidade dos vencimentos, artigo 37, inciso 15 da Constituição Federal, o Egrégio Tribunal de Justiça do Estado do Acre já se manifestou no sentido de que a diferença entre os valores da gratificação de sexta parte pagos anteriormente a dezembro de 2017, que é o marco temporal, e os valores pagos após a revisão do cálculo seja transformada em vantagem pessoal nominalmente identificada de valor fixo, mas sujeita à atualização anual pelos índices gerais. Desse modo, em atenção ao princípio da economia processual, este Ministério Público de Contas opina desde já pelo cabimento do registro da matéria neste âmbito, com fundamento no artigo 61, inciso 3 da Constituição Estadual, notificando-se a origem para que promova a adequação no cálculo da gratificação de sexta parte do militar, que deverá incidir somente sobre o vencimento básico, convertendo-se eventual diferença entre os valores pagos antes de dezembro de 2017 e o valor resultante do novo cálculo em vantagem pessoal nominalmente identificada. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, o relator Antônio Jorge Malheiro. Excelência, sobre esse assunto, nós temos algumas decisões já nesta corte. O Ministério Público entende que não deve pagar. O Acre Previdência tem nesta linha, há discussões judiciais, mas nós temos o acórdão 6.929 da conselheira Dulce, e que então ele colocava, mantinha integralmente, era o recurso com relação a uma decisão de um outro voto do conselheiro Valmir, e que manteve o pagamento. O parquê tem se manifestado contra essa situação de pagamento da sexta parte. É uma questão de legislação que precisa ser adequada, mas eles vinham recebendo na ativa e depois tiram na inativa, então vamos pagar a título de verba? Se pagar a título de verba e não baixar, perfeito, mas só pelo fato de transitar para inativa e perder este valor que era pago na ativa, vai dar alguma confusão. Então, eu me alinho às decisões que anteriormente foram prolatadas neste plenário e voto pelo registro da presente aposentadoria como subtenente dos bombeiros, portanto, no segundo tenente dos bombeiros, correspondente ao grau hierarquicamente superior, com o valor de R$ 8.298,70. É como voto, excelência. Em votação, com a palavra, a conselheira Dulce, conseguiu entrar? Não. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanha o relator. Conselheira Nalu Gouveia. Acompanha o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Com relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto do relator, excelência. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra com o processo 125.878.
Excelência, eu pediria ao nobre plenário para retirar de pauta. Conselheiro, permanece com a palavra com o próximo processo. Obrigado, excelência. Trata agora os autos da prestação de contas da Prefeitura Municipal de Jordão, exercício de 2017, responsabilidade do senhor Elson de Lima Farias. Nesta prestação de conta de 2017, havia uma lei orçamentária fixando as despesas e receitas em R$ 25.192.000, mas houve ela se efetivou a receita em R$ 24.000.000 e a despesa em R$ 23.000.000. Inicialmente foi apontado que nas ações de saúde foram aplicados 24,05% dos recursos, porém, no Fundeb, só se aplicaram 48,68% no magistério, aparecendo aqui uma irregularidade. Não houve a demonstração com relação aos 25% da educação. Com relação à despesa de pessoal, ela atingiu 55,3% da receita corrente líquida. A segunda inspetoria manifestou todas essas falhas. O gestor foi citado, apresentou defesa e o doutor Parque se pronunciou através do procurador doutor Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, senhor. Passamos a palavra ao nobre procurador. Obrigado, senhor presidente. A prestação de contas em referência de responsabilidade do senhor Elson de Lima Farias, prefeito municipal de Jordão, foi encaminhada tempestivamente a esta Corte de Contas no dia 6 de abril de 2018. Relatório técnico inicial, as folhas 606 a 641. Citação do gestor, as folhas 677 e 678, tendo este apresentado defesa, além de documentação complementar, que gerou o relatório técnico complementar de folhas 1.337 a 1.354. Novas defesas nos autos, as folhas 1.366 a 1.369, e 1.415 a 1.421, tendo sido analisadas no relatório de folhas 1.483 a 1.490, permanecendo, após essa fase do contraditório, as seguintes irregularidades. 1. Não envio dos itens 5, 10, 13, 15 e 21... a que se refere o manual de referência da resolução TCACRA número 87/2013, que se referem à justificativa para o cancelamento e prescrição de restos a pagar, demonstrativo de concessões e comprovação de suprimento de fundos, atualização do inventário analítico dos bens móveis e imóveis, parecer sobre as contas da entidade emitida pelo órgão central de controle interno, plano de ação municipal de gestão integrada de resíduos sólidos e a reserva de recursos orçamentários e financeiros para sua implantação, todos os documentos obrigatórios que devem compor a prestação de contas anual. 2. Divergência entre a previsão da receita e despesa escrita no balanço orçamentário e a que foi definida na lei orçamentária anual, descumprindo assim o mandamento contido no artigo 167, inciso 5 da Constituição Federal, bem como nos artigos 35 e 85 da Lei Federal número 4.320/64. 3. Inconsistência na apresentação do ativo não circulante em razão da não evidenciação do almoxarifado, não confirmação do imobilizado e inconsistência na apresentação do patrimônio líquido, descumprindo assim a resolução deste tribunal número 87/2013, artigos 83, 85, 95 e 105, bem como a lei federal número 4.320/64 e a resolução do Conselho Federal de Contabilidade número 1.132 de 2008. 4. Não cumprimento do gasto mínimo equivalente a 60% dos recursos do Fundeb com a remuneração dos profissionais do magistério e efetivo exercício na educação básica, o ente gastou apenas 48,68% desse limite, infringindo assim o mandamento contido no artigo 60, inciso 12,
do ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição Federal e o artigo 22 da Lei nº 11.494, de 2007. 5. Impossibilidade de verificação da aplicação dos recursos restantes do Fundeb, ou seja, 40% em atividades de manutenção e desenvolvimento do ensino. 6. Não cumprimento do limite máximo de despesa total com o pessoal do Poder Executivo, que é 54% da receita corrente líquida, tendo sido gasto com esse tipo de despesa o correspondente a 55,30% da receita corrente líquida, infringindo assim o mandamento contido no artigo 169 da Constituição Federal, combinado com o artigo 20, inciso 3, alínea B, da Lei Complementar Federal número 101, de 2000. 7. Não contabilização do valor integral das obrigações patronais devidas no exercício, em descumprimento ao mandamento contido no artigo 22 da Lei Federal 8.212, de 91, e aos artigos 21 e 22 da Lei Federal número 8.036/90. 8. Realização de despesas sem licitação para aquisição de material de consumo, serviço de terceiros e equipamento e material permanente, infringindo as determinações da Lei Federal nº 8.666, de 93, bem como a disposição constante do artigo 37, inciso 21 da Constituição Federal. 9. Empenho de serviço de terceiros em nome da própria Prefeitura, descumprindo o artigo 61 da Lei Federal nº 4.320/64. E 10. Acumulação indevida de cargos por parte da Secretária Municipal de Educação, Esporte e Cultura, senhora Missara Martins Guimarães, e do Secretário Municipal de Gestão Administrativa e Obras, senhor Raimundo Vieira da Silva, infringindo o mandamento contido no artigo 37, inciso 16 da Constituição Federal. O feito foi encaminhado eletronicamente ao Ministério Público de Contas no dia 12 de janeiro de 2021. Compulsando os autos, verifico que foram apontadas diversas inconsistências contábeis que impedem a verificação da real situação econômica financeira do município, não havendo citação do responsável pela elaboração dos demonstrativos contábeis. Ou seja, o contador não foi citado para este processo. Quanto às irregularidades, cabe destacar que o item 10, que trata da acumulação indevida de cargos públicos por dois agentes políticos daquele município, eis que se trata, em princípio, de falta funcional dos servidores, existindo a responsabilidade do gestor apenas se este tinha conhecimento da situação e não tomou as devidas providências. Considerando que o senhor Raimundo Vieira da Silva acumulou o cargo de secretário municipal com o de professor da rede municipal de ensino, ambos sob responsabilidade do prefeito, não é razoável admitir que havia total desconhecimento da situação irregular do servidor. Já quanto à acumulação da senhora Missara Martins Guimarães, que acumulou indevidamente o cargo de secretária municipal com cargo em comissão SEC 3 na Secretaria Estadual de Pequenos Negócios, a situação é diferente. Ademais, a defesa alega que há negociação aberta com os dois ex-secretários para a devolução dos valores percebidos de forma irregular. Porém, não faz provas nem informa em que momento se encontra esta tratativa, sendo que, em caso de incompatibilidade de horários ou de localização, há a configuração de dano ao erário, eis que estes percebem seus vencimentos sem a devida contraprestação dos serviços, devendo ser verificada de forma mais pormenorizada tal situação. Ante o exposto, e considerando o trânsito em julgado do recurso extraordinário número 848-826 do Distrito Federal, pelo Supremo Tribunal Federal, ocorrido em 8 de outubro de 2019, que trata do julgamento das contas do chefe do Poder Executivo Municipal, bem como as recentes decisões deste Tribunal de Contas a respeito da matéria, este Ministério Público de Contas opina: 1.
pela emissão de parecer prévio, considerando irregular a prestação de contas de governo do município de Jordão, exercício de 2017, ante as desconformidades descritas nos itens 1 a 11 deste parecer. E 2, pela abertura de tomada de contas especial nos termos do parágrafo 1º do artigo 44 da Lei Complementar Estadual número 38/93, para apurar o dano ao erário resultante da acumulação indevida de cargos públicos pelos secretários municipais de Educação, Esporte e Cultura e de Gestão Administrativa e Obras. Este é o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, o nosso conselheiro Antônio Jorge Malheiro, para a pronúncia do seu voto. Obrigado, excelência. Excelência, então, como se ouviu, nessa mesma linha, pela emissão de parecer prévio, considerando irregular as contas do senhor Elson de Lima Farias, ex-prefeito do município de Jordão, referentes ao exercício de 2017, e pelo encaminhamento de cópia dos autos à Câmara Municipal para o seu julgamento, de acordo com as constituições, em face das falhas e irregularidades apontadas. Em destaque, pela emissão de acórdão, de modo a se abrir tomada de conta especial para apuração dos dados e falhas, então, a não comprovação de saldo financeiro de R$ 14.914,07, a necessária verificação da regularidade de contratos executados no valor de R$ 5.649.756,38, sem o devido processo licitatório, a transferência à AMAC de um pequeno valor de R$ 7.135,00 da prestação de contas, a acumulação indevida de cargos por parte da Secretária Municipal de Educação, Esporte e Cultura, e os pagamentos feitos a terceiros através de empenhos destinados à própria prefeitura. Então, fazia empenho, pagava a prefeitura e depois pagava, com isso se perde a ligação da efetividade dos pagamentos que terão, então, que ser comprovados nesta segunda fase. Deixamos de pedir fazer alguma observação com relação às obrigações patronais não contabilizadas no valor de R$ 1.518.286,88, em função do novo posicionamento deste plenário. Cabe aqui mencionar que nada foi colocado com relação ao contador, porque este veio a falecer no ano seguinte, de 2018. Então, nesse sentido, é como voto e depois pelo arquivamento. É o voto, excelência. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Dulce, se encontra apta a votar? Senhor presidente, eu poderia me informar qual é o número do processo na pauta? O processo é o número 7 da pauta, é o 128.589. É a Prefeitura do Jordão, né? É. Eu vou acompanhar o relator, senhor presidente. Conselheira Analu Gouveia. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com relator, excelência. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra com o processo 138.563. Obrigado, excelência. É o processo de prestação de contas do DEPASA de responsabilidade do senhor Felizmar Mesquita Moreira. O orçamento do DEPAS era de 329 milhões, mas ele se efetivou em praticamente 300 milhões, 295 milhões, R$ 202.569,00 naquele ano de 2014. Após a análise preliminar, foram apontadas, ficou depois das citações, das defesas, ficou ao final a ausência de comprovação da efetividade nas medições do contrato 11.214, realização de despesas sem cobertura contratual, sem empenho, e dos contratos 1 de 2014, 9 de 2014, 11 de 2014,
todos em desacordo, então, com o artigo 60 da Lei 4.320. A terceira inspetoria sugere, então, o superfaturamento, e aqui R$ 955.932,39. O doutor Parque se pronunciou através do seu procurador Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, excelência. Passamos a palavra ao nobre procurador para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. A prestação de contas e referência de responsabilidade do senhor Felismar Mesquita Moreira, diretor-presidente, foi objeto de manifestação deste parquê, as folhas 363/366, a oportunidade na qual pugnamos pelo julgamento da presente matéria como irregular e aplicação das sanções cabíveis. Na ocasião, foram identificadas as seguintes irregularidades. 1. Inconsistência nas dispensas de licitação com a EMURB, referente aos contratos 04-2013-25A, 07-2013-036C, 07-2013-036B, 01-2014-03A, 09-2014-048A e 11-2011-058A, relativas à ausência de justificativa técnica para a dispensa ou para os aditivos realizados, não demonstração de cumprimento das condicionantes do parecer jurídico sobre o embasamento legal utilizado, ausência de justificativa técnica para a formalização do termo aditivo para a prorrogação do prazo de vigência, acompanhada da anuência da autoridade superior e parecer da assessoria jurídica, ausência de relatórios fotográficos e certidões, juntamente com as notas, diários de obras, memórias de cálculo e boletins de medição posteriores à primeira medição. E 2, omissão do gestor em apurar as irregularidades apontadas pela assessoria jurídica da unidade quanto à falta de regularização fiscal da EMURB durante a execução do contrato 11-2014-059-B e em comunicar à Administração Fazendária Federal sobre as pendências. As demais falhas apontadas foram consideradas ressalvas pela área técnica. Após o pronunciamento ministerial, o relator exarou o despacho de folhas 367/368, determinando a complementação da instrução para que fosse levantada em todas as dispensas de licitação realizadas a existência ou não de sobrepreço ou superfaturamento, além de verificar quanto aos aditivos e adesões, se os mesmos foram realizados dentro das regras que regem a matéria, também analisando possíveis sobrepreços ou superfaturamentos. Após a nova fase instrutória, permaneceram inalterados os itens apontados, acrescentando as seguintes irregularidades. 3. Falta de comprovação do valor gasto no montante de R$ 955.932,39, referentes à primeira e segunda medições da execução do contrato 11-2014-059-B. E 4, realização de despesas sem cobertura contratual e sem prévio empenho no âmbito dos contratos números 01-2014-003-A, 09-2014-048-A e 11-2014-059-B, em desacordo com o mandamento contido no artigo 60 da Lei Federal 4.320, de 64, e parágrafo único do artigo 60, combinado com o caput do artigo 62, ambos da Lei Federal número 8666, de 93. O presente processo retornou ao Ministério Público de Contas em 11 de dezembro de 2019. Quanto ao possível sobrepreço ou superfaturamento, a área técnica informa que a análise prévia das planilhas de custo dos contratos revela que a base de preço dos serviços e insumos utilizados adotou como referência o SINAP, Sistema Nacional de Preços e Índice para a Construção Civil, criado pela Caixa Econômica Federal, com o objetivo de efetuar o orçamento analítico e a análise orçamentária de projetos, notadamente da área pública. Portanto, os parâmetros de preços utilizados para a composição do valor dos serviços contratados guardam compatibilidade com os preços de mercado à época da elaboração da planilha de custos e com os valores pagos guardam conformidade com tais preços.
O item correspondente ao dano detectado foi apurado comparando os valores registrados nas medições e o efetivamente pago, ficando constatado o pagamento por serviços superiores aos constantes das planilhas de medições. A Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste Tribunal responsabilizou solidariamente o então diretor-presidente e a senhora Rosádima Maria de Souza Macedo, diretora administrativa e financeira à época, por esta ser a responsável pela liberação do pagamento superior aos valores constantes nas medições apresentadas. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina no seguinte sentido. 1. Emitir acórdão considerando irregular a prestação de contas do Departamento Estadual de Pavimentação e Saneamento, DEPASA, referente ao exercício de 2014, de responsabilidade do senhor Felizmar Mesquita Moreira, diretor-presidente, com fulcro no artigo 51, inciso 3, alíneas B e C, da Lei Complementar Estadual número 38/93. 2. Condenar o senhor Felizmar Mesquita Moreira, diretor-presidente à época, e a senhora Rosádima Maria de Souza Macedo, diretora administrativa e financeira à época, a devolverem solidariamente ao erário estadual o valor de R$ 955.932,39, referentes à falta de comprovação do valor gasto nas primeira e segunda medições da execução do contrato número 11/2014-059B. 3. Condenar esses gestores ao pagamento de multa acessória em percentual da condenação efetivamente imposta, dosada a critério do plenário, nos termos do que dispõe o item, o artigo 88 da Lei Complementar Estadual número 89/93. 4. Aplicar a multa prevista no artigo 89, inciso 2, do mesmo diploma legal, ao senhor Felizmar Mesquita Moreira, tendo em vista as graves infringências às normas legais e regulamentares concernentes às matérias noticiadas nos itens 1, 2 e 3 deste parecer. E 5, encaminhar o resultado da apuração feita nestes autos ao Ministério Público Estadual para a adoção das providências que entender cabíveis. Este é o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Com a palavra, o nobre relator. Obrigado, Excelência. Excelência, nessa mesma linha, tendo em vista que, ao final, os gestores não vieram com a discussão técnica com relação ao valor que foi colocado como pago e não executado, havendo superfaturamento de quantidade nessa, na primeira e na segunda medição, R$ 955.932,39. No entanto, entendemos que a diretora administrativa ela tem uma responsabilidade com relação apenas à parte financeira e do processo, e ele estava ok, mas não com relação à atestação da nota. Então, nesse sentido, voto pela condenação do senhor Felizmar Mesquita Moreira, diretor-presidente do DEPAS, à devolução de R$ 955.932,39, referentes à primeira e segunda medições de execução do contrato 11/2014-059B, do qual não foi feita a comprovação da sua aplicação correta dos recursos do erário, acrescido da multa de 10% e após pelo envio da decisão ao Ministério Público Estadual, é como voto, senhor. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, presidente. Conselheira Dulce. Aguardamos o retorno. Conselheira Analu Gouveia. Voto com o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Com o relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Conselheira Dulce, está ouvindo? Então fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Permanece com a palavra com o processo 138.941. Obrigado, excelência. Excelência, este é aquele processo da licitação de remédios e ele é o processo original. Houve um processo licitatório em Feijó
de medicamentos, ele era grande, 8.982.068 centavos, e em função disso ele deu aso a que as prefeituras de Brasilé, Tarouacá, Senador Guiomar, fizessem adesão a esta compra, e se fosse executado 100% deste valor, teria sido, segundo apurou a auditoria, o superfaturamento acabaria no montante, o sobrepreço, R$4.984.285. Houve uma ação presente deste tribunal, o contrato, então, entre a prefeitura e a marca Comércio Limitada. Na defesa, o prefeito, então, informa que houve 8 empresas que participaram do certame, então, que por causa disso não evidencia irregularidades, e que usou o valor da tabela CIMED. Os autos foram encaminhados à DAFO, e após diligências ela pediu medida cautelar, ela foi emitida para assustar, então, as aquisições dos remédios. O doutor Parque, através do ilustre procurador-chefe, doutor João Exílio de Melo Neto, se pronunciou inicialmente favorável a cautelar, para a imediata suspensão, então, do objeto desta licitação. Foi feito, né, a cautelar, inclusive previa multa diária, mas ela foi atendida pelo prefeito, que encaminhou uma cópia da suspensão, então, da execução do contrato apresentado. Mas quando a DAFO faz a nova análise, né, após as citações, verifica que já havia sido feito um pagamento de R$614.395,84. Foi citado, então, o seu Kiefer Roberto Cavalcante, prefeito, a senhora Nádia Maria Vilarouca, presidente da CPTL, e o representante da empresa Marca Comércio Limitada. A DAF, por meio do LICOM, se manifesta pela devolução desta importância de R$ 614 mil decorrentes da formalização de pagamentos superfaturados por parte da prefeitura àquela empresa. O feito chegou a ser encaminhado ao Ministério Público de Contas, inicialmente, tendo, entretanto, retornado novamente após a inclusão de novos documentos pela prefeitura. E lembre-se, naquele tempo havia uma ideia de compensação de valores, né, que eles estavam tentando efetivar isso. Em função deles, o LICOM, em sua análise, emitiu um relatório conclusivo, alterando, então, o valor a ser devolvido, de 614 para 215 mil, em função de um acordo extrajudicial que houve para compensação de parte desses valores publicados. Então, aqui foi uma ação presente, eficaz, efetiva deste tribunal, e que acabou resolvendo algumas situações, com exceção do senador Guiomar, que veio, inclusive, a dar problemas para o prefeito por não ter resolvido conforme havia orientação desta corte. O doutor Parque se pronunciou através do ilustre procurador, doutor João Exílio de Melo Neto. É o relatório, excelência. Com a palavra, o nosso procurador João Exílio. Obrigado, senhor presidente. Tratam os autos de inspeção para aferir a legalidade e a regularidade do pregão presencial Sistema de Registro de Preço número 1 de 2017, realizado pela Prefeitura Municipal de Feijó, sob a responsável do senhor Kiefer Roberto Cavalcante Lima, prefeito à época, e da senhora Nádia Maria Vilarouca Monteiro, presidente da Comissão Permanente de Licitação. O feito teve origem a partir da comunicação interna número 20 de 2017, dirigida à Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste Tribunal, pelo coordenador do Grupo de Trabalho do Sistema de Licitações e Contrato deste Tribunal, e já foi objeto de pronunciamento deste MPC em duas outras oportunidades, resultando preliminarmente em decisão cautelar que determinou o sustamento do certame. Posteriormente, após nova instrução técnica, o posicionamento ministerial foi pela nulidade do pregão presencial número 1 de 2017, sem prejuízo da devolução dos valores apurados por superfaturamento,
na ordem de R$ 614.395,84, constatando-se ainda violação ao princípio da isonomia em razão da utilização do critério de julgamento de menor preço por lote sem registro das justificativas comprobatórias da vantajosidade dessa escolha, por lote, não por item, pela administração. Nessa oportunidade, também restou frustrada a tentativa dos responsáveis de comprovar o ressarcimento ao erário do valor superfaturado, posto que a documentação enviada não provou que a empresa Marca Comércio Limitada efetivou a entrega dos medicamentos em cumprimento ao acordo extrajudicial firmado com o município após notificação desta Corte de Contas. Como agravante, também ficou comprovado que o citado acordo foi lastreado, foi fundamentado nos preços registrados na ata de registro de preço número 1/2017, portanto, apresentando sobrepreço, fato que invalidou a pretensa recomposição ao erário público. Por fim, com as conclusões técnicas, também ratificaram a ausência de publicidade, violando o disposto no artigo 3º da Lei número 866 de 93 e no artigo 37 da Constituição Federal, e a ausência de inserção das informações relativas aos certames no sistema de licitações e contratos deste tribunal, incorrendo o gestor em descumprimento da resolução TCA-ACRE número 97 de 2015. Ato contínuo, os responsáveis insurgiram-se novamente em 13 de setembro de 2019, por meio da documentação vistas folhas 564 a 663, objetivando provar o recebimento dos medicamentos por parte do município de Feijó, em cumprimento ao acordo supramencionado. A instrução subsequente considerou que a documentação é inapta para comprovar o efetivo ressarcimento ao erário, considerando que A. não constatou elementos fáticos característicos do regular processo de liquidação da despesa pública, em conformidade ao disposto no artigo 63, caput, parágrafo 2º, inciso 2 da Lei 4.320/64. B. O registro fotográfico e as cópias das receitas apresentadas como prova do estoque e da utilização dos medicamentos não guardam relação quantitativa e qualitativa com o objeto do acordo extrajudicial, além de um descompasso temporal entre os fatos. E C, o fato de que as notas fiscais relativas ao acordo de recomposição do erário terem sido emitidas com base em valores com sobrepreço implica na entrega a menor da quantidade de medicamentos devida e, consequentemente, na manutenção do dano ao erário, agora recalculado para o valor de R$ 215.955,79. Assim, propõe preliminarmente a manutenção do apontamento de superfaturamento no valor inicial, inicialmente apurado, de R$ 614.398,36, em razão da não comprovação da entrega dos bens pela empresa Marca, e, caso o tribunal não entenda nesse sentido, pugna pela revisão desse valor para aquele apurado com base na documentação do acordo extrajudicial firmado entre as partes, considerada a entrega, então, os medicamentos, mas reduzindo o valor do superfaturamento para um montante de R$ 215.955,79, sem prejuízo da aplicação das multas acessória e sancionatória, na medida das responsabilidades apuradas, dosadas a critério deste plenário. O processo retornou ao Ministério Público de Contas em 14 de janeiro de 2021. Compulsando os autos, notadamente quanto ao real montante do dano decorrente do superfaturamento, insta fazer algumas considerações, tendo em vista as conclusões técnicas esboçadas nesta oportunidade.
as notas fiscais apresentadas como prova da recomposição do erário estão em conformidade às datas e valores dispostos no acordo firmado entre as partes, possuindo o devido atesto, acusando o recebimento dos medicamentos em consonância ao pactuado. Em que pese a ausência de identificação do servidor responsável pela liquidação da despesa em um dos documentos constantes, documentos, constata-se a assinatura da diretora administrativa de saúde, senhora Tamila Lohana de Albuquerque Barbosa, as folhas 579 a 580. As cópias das receitas médicas apresentadas não abrangem todo o período compreendido no termo de acordo. Contudo, estão compreendidas nesse lapso temporal e correspondem à prescrição de medicamentos constantes nas notas fiscais apresentadas. Dessa forma, em que pese a ausência de um controle mais eficiente, visto que o município não possui sistema informatizado para tanto, as receitas enviadas, mesmo que de forma precária, aliadas aos documentos da farmácia, que atende a zona rural e urbana do município, e os relatórios das ações de saúde itinerante, devidamente assinados pelo secretário de saúde do município no exercício de 2018, senhor Eronildo Oliveira de Souza, conferem razoável respaldo às informações prestadas em 2 de maio de 2019 pela diretora administrativa, senhora Tamila L.A. Barbosa, às folhas 598 a 599. Contudo, considerando o acordo firmado para recomposição ao erário, foi lastreado nos preços inicialmente pactuados, comprovadamente acima daqueles praticados no mercado à época, impactando negativamente na quantidade dos medicamentos entregues, subsistindo um superfaturamento na ordem de R$ 215.955,77 e, ainda, a violação legal atinente à isonomia do certame, este Ministério Público de Contas opina: 1. Pelo reconhecimento da nulidade do pregão presencial Sistema de Registro de Preços número 1 de 2017, realizado pela Prefeitura Municipal de Feijó, em razão do sobrepreço aqui apurado. 2. Pela condenação solidária do senhor Kiefer Roberto Cavalcante Lima, ex-prefeito do município de Feijó, e da empresa Marca Comércio Limitada, ao ressarcimento ao erário do montante de R$ 215.955,77, decorrente do superfaturamento apurado com base nas quantidades dos medicamentos entregues no âmbito do acordo extrajudicial firmado entre as partes, lastreado em sobrepreço comprovado na execução do pregão presencial para Sistema de Registro de Preço número 1 de 2017. 3. Pela aplicação da multa acessória prevista no artigo 88 da Lei Complementar Estadual número 38/93, ao senhor Roberto, senhor Kiefer Roberto Cavalcante Lima, ex-prefeito do município de Feijó, e a empresa Marca Comércio Limitada, em razão do que foi noticiado no item 2 acima, dosada a critério deste plenário. 4. Pela aplicação de multa-sanção ao senhor Kiefer Roberto Cavalcante Lima, prefeito de Feijó, dosada a critério do plenário, em razão dos fatos noticiados neste parecer, configurarem graves infringências às normas legais de regência da matéria, conforme a autorização incerta no artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar Estadual, número 38/93. 5. Pela aplicação de multa-sanção, a senhora Nádia Maria Vilaruca Monteiro, presidente da Comissão Permanente de Licitação do município, dosada a critério do plenário, em razão da ausência de publicidade do pregão presencial para Sistema de Registro de Preço número 1 de 2017, violando a disposição contida nos artigos, no artigo 3º e 21, incisos 2 e 3 da Lei 8666 de 93 e artigo 37 da Constituição Federal de 88, conforme a autorização incerta no artigo 89, inciso 2 da Lei Orgânica deste Tribunal. E 6, pelo encaminhamento de cópia do apurado ao Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar,
em razão do que foi noticiado neste parecer e o que consta dos artigos 96, incisos 1 e 5, combinado com o artigo 100, ambos da Lei Federal número 8.663/93. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra o relator para a pronúncia do seu voto. Obrigado, excelência. Como se ouviu, então, houve ao final, até por orientação deste tribunal, a recomposição do erário através da compensação. E lá, inclusive, houve um termo de acordo que foi firmado entre as partes. No entanto, os valores da compensação dos remédios entraram pelo valor superfaturado. Então, a compensação de 614 mil acabou sendo feita só de 475, restando ainda a compensar 215 mil, conforme muito bem colocou o nosso novo procurador. Então, assim sendo, pela condenação solidária do seu Kief, Roberto Cavalcante Lima, prefeito do município de Feijó e da empresa Marca Comércio Limitada, o ressarcimento horário do montante de R$ 215.955,79, decorrente do superfaturamento apurado com base nas quantidades dos medicamentos entregues no âmbito do acordo extrajudicial firmado entre as partes, devidamente comprovado na execução do pregão 01 de 2017, pela aplicação de multa ao seu Kief Roberto Cavalcante, prefeito do município de Feijó, e à empresa Marca, no percentual de 10% desse valor, pela aplicação de multa com base no artigo 88 da Lei Complementar 38, e aplicação de multa individual no valor de R$ 14.280 ao seu Kief Roberto Cavalcante Lima, prefeito, e a senhora Nádia Maria Vilaroca Monteiro, presidente da CPL, em razão da ausência da publicidade do pregão 001 de 2017, pelo modo como ele foi conduzido, e pelo encaminhamento de cópia do apurado ao Ministério Público Estadual, e após pelo arquivamento dos autos, é como vota. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanha o relator, senhor presidente. Conselheira Dulce, já entrou, conselheira? Continua fora. Com a palavra, a conselheira Nalu Gouveia. Voto com o relator, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanho o relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus, seu voto. Acompanho o voto do relator, excelência. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra com o processo 138.775. Obrigado, excelência. Excelência, esse é daqueles processos que nós temos julgado com relação à execução de obras do DEPASA, este com a empresa Anglo Construção Limitada, no loteamento São Francisco, constante do projeto de Rua do Povo. O relatório técnico preliminar informa superfaturamento no valor de R$ 123.352,27. Foram citados os gestores presentes à época, o senhor Edivaldo, o senhor Felismar, como presidente, Rosério da Silva Rocha, como engenheiros fiscais e também a empresa Anglo. Houve diversos pedidos de dilação de prazo, os gestores apresentaram defesa, e a quinta inspetoria, então, ao final, apresentou um relatório afastando a responsabilidade do senhor Felismar e do senhor Rogério da Silva Rocha e rejeitando os argumentos de defesa dos demais. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador, Sérgio Cunha Mendonça, ao relatório. Com a palavra, o nosso procurador Joizinho. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, é um contrato firmado entre o DEPASA e a empresa Anglo Construção Limitada, cujo objeto são obras de infraestrutura de vias urbanas no loteamento de São Francisco, no município de Rio Branco. As obras tiveram início em 2014 e o término ocorreu apenas 36 meses após o início da obra, terminando em 2017. Houve uma vistoria em loco, no dia 11 de junho de 2019, 2 anos após a finalização das obras, e que verificou a compatibilidade entre o que foi contratado e o que foi executado. No entanto, apurou rápida deterioração das obras. As irregularidades mencionadas neste processo são as seguintes. 1.
alterações contratuais, tanto de valor quanto de prazo, sem configuração e ou comprovação das justificativas apresentadas. Como disse, o contrato durou 36 meses, mas o prazo inicial era apenas de 6 meses. Isso demonstra um alargamento, um alongamento desproporcional, sem que o gestor questionasse os motivos, o que não é razoável. 2, pagamento por serviços não executados de pavimentação e drenagem no valor de R$ 123.352,27. Com relação à defesa do senhor Felismar, ele alega que só assinou o contrato, a execução não foi de sua responsabilidade. A defesa do senhor Edvaldo Magalhães alega que a responsabilidade não era dele, sim dos fiscais dos contratos, que são da área de engenharia, acompanharam a execução e as medições, pois não cabia ao gestor refutar as medições e as notas fiscais devidamente atestadas pelos engenheiros fiscais da obra. A análise técnica procedida por este tribunal afirma que o gestor é o superior hierárquico e assim deve supervisionar os seus subordinados e verificar o cumprimento das exigências legais, sendo sua a atribuição de garantir a fiscalização da execução do contrato. Na realidade, é o que dispõe o artigo 67 da Lei 8.663, de 93. E que o gestor não fez a designação formal do fiscal do contrato. Houveram vários engenheiros atestando as medições. E isto criou uma fragilidade irreparável. Portanto, o gestor deve responder solidariamente. Com essas considerações, o parecer ministerial é pela condenação solidária do senhor Edivaldo Soares Magalhães, o senhor Weiser Coelho da Silva, engenheiro fiscal da obra, e a empresa Anglo Construção Limitada, a devolverem aos cofres do DEPASA a importância de R$ 123.352,27, correspondente aos serviços de pavimentação e drenagem não executados, acrescida de multa acessória dosada a critério deste plenário, com base na disposição inserta no artigo 88 da Lei Orgânica Local, e de multa sanção ao senhor Edvaldo Magalhães, também dosada a critério deste plenário, em conformidade ao disposto no artigo 89, inciso 2 da Lei Orgânica deste tribunal, e artigo 65, inciso 1, alíneas A e B da Lei Federal número 8666 de 93, sem prejuízo do posterior encaminhamento do apurado ao Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar. Este é o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Devolvemos a palavra ao nobre relator, Antônio Jorge Malheiro. Excelência, nessa mesma linha, são aqueles processos sempre com relação à lavra do povo e, geralmente, as defesas não vêm para discussão técnica, ficam na parte subjetiva da responsabilidade. Mas é bom manifestar que, além da responsabilidade, vigilando, elegendo, ainda o gestor, após a execução, durante 5 anos, ele ainda lhe é permitido ele entrar com uma ação de ressarcimento de danos, o que, nesse caso, tiraria 100% da sua responsabilidade. E isso também não foi feito. Então, nessa linha, entendo até que talvez numa outra situação venha uma melhor defesa, pela condenação solidária de seus Edivaldo Soares Magalhães e Wesley Coelho da Silva, o fiscal, a devolução do valor quantificado como superfaturado, no valor de R$ 123.352,27, com aplicação de multa de 10% sobre esse valor individual a cada um, pelo envio da decisão ao Ministério Público e apoio e após pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor. Em votação, com a palavra o conselheiro
Antônio Cristóvão. Com relator. Conselheira Dulce. Com relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Voto com relator, seu presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanho o relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Com relator, excelência. Então fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra com o processo 21-62, novamente, 01630, é o processo da ordem da pauta 16. É o processo número 11, não é esse, excelência? Número 11. Estou dizendo, número 11. Perfeito. Excelência, este é um processo físico, nós temos trazido, e aqui eu quero inicialmente perguntar aos meus nobres pares, ao doutor Parquet, então, se então, nós faríamos a votação dele, como nós temos feito em alguns anteriormente, mas eu gostaria que o pleno, então, me autorizasse a fazê-lo com a ciência de que ele é um processo físico e não um processo digital. Ele não foi digitalizado em função do grande volume de mapas, de desenhos, então ele é dos poucos que acabou não sendo digitalizado. Eu ouço o nobre procurador Joinzinho. De acordo, excelência, o Ministério Público de Contas tem inteiro conhecimento dos autos. Conselheiro Antônio Cristóvão. De acordo. Conselheira Dulce. Concordo, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. De acordo, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. De acordo, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. De acordo, excelência. Então, conselheiro, prossiga. Obrigado, excelência. Esse é mais um destes processos, agora no DEPASA, agora com a empresa EMOT, Serviço de Construção Limitada, para execução de infraestrutura na via urbana, este no loteamento da Morada da Paz. Após análise de documentos e inspeção dos locais de execução dos contratos, a DAF emitiu um relatório técnico apontando superfaturamento por quantidade. No pagamento de drenagem e esgoto medidos e pagos pelo DEPASA. Então, aqui foi encontrado serviço pago que não havia sido realizado e foi dimensionado, portanto, em quantidades superiores ao medido e calculado pela equipe, R$ 57.256,41. Todos os gestores foram citados, o senhor Felizmar, diretor-presidente, Sr. Edivaldo, diretor-presidente, Anderson Aguiar, diretor-presidente em exercício, Marco Lourenço Bezerra, Marco Vinícius de Oliveira, fiscal da obra, e Lana Rairê Nascimento da Silva, até para que pudesse, então, a DAF fazer uma aquilatação perfeita com relação às responsabilidades temporais dos gestores. Apresentaram defesa, foram rejeitados pela DAF, que sugere, então, a pena de devolução aos senhores Anderson Aguiar Mariano, Lana Rairê Nascimento da Silva, da empresa Emote, e do presidente do DEPASA. O doutor Paquet se pronunciou através do seu ilustre procurador, doutor Sérgio Nery de Oliveira. É o relatório, senhor. Com a palavra, o nosso procurador Joinzinho. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de fiscalização de infraestrutura nas vias urbanas do loteamento Morada da Paz, em Rio Branco, contratada pelo DEPASA, junto à empresa Emote Serviços de Construção Limitada, através do contrato número 9-2014-051-A, cuja instrução identificou excessos de pagamentos à falta da contraprestação correspondente. Após o contraditório, para o qual foram chamados todos os envolvidos, concluiu a 5ª Inspetoria Geral de Controle Externo deste Tribunal pela adoção das seguintes medidas com as quais concordamos. 1. Responsabilização solidária mediante conversão do feito em tomada de contas especial entre os senhores Edivaldo Soares Magalhães, Lana Rairê Nascimento da Silva,
e empresa contratada pela devolução à origem do valor de R$ 53.619,01 por pagamentos acima do executado, com atualização monetária, juros e multa acessória nos termos do caput do artigo 54 da Lei Complementar Estadual número 38/93. 2. Pela responsabilização solidária entre os senhores Anderson Aguiar Mariano, Lana Raire Nascimento da Silva e empresa contratada, pelo ressarcimento de R$ 3.637,40 de despesa executada maior nos termos da citada regência. Este é o parecer da lavra do procurador, Mário Sérgio Nery de Oliveira. Com a palavra, o conselheiro relator Antônio Jorge Malheiro. Excelência, nessa mesma linha, coordenação solidária, senhor Edivaldo, presidente Anderson, Ilana Railey e a empresa Emote, a devolução do valor quantificado como superfaturado na execução é no valor de R$ 57.256,41, acrescido da multa de 10% e pelo encaminhamento da decisão ao Ministério Público Estadual e após pelo arquivamento dos autos e como votos. Em votação, com a palavra, o conselheiro Antônio Cristóvão. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Dulce, está ouvindo? Conselheira... Com o relator, senhor presidente. Tá bom. Conselheira Nalu Gouveia. Só um pouquinho, senhor presidente. Esse aqui foi individualizado, né? Não, aqui eu coloquei eles solidários aqui, tá? O presidente, os gestores, os diretores, a fiscal e a empresa. A individualização apenas na multa dos 10%. Eu voto com o relator, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Com o relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Eu voto do relator, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Agora passamos para o processo 138.749, com a palavra o conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Eu vou retirar de pauta os dois processos primeiros de minha relatoria, o processo 12 da pauta e o 13 da pauta, senhor presidente, para melhor instruí-lo. Pois não, conselheiro, permanece com a palavra. Vou agora relatar o processo 128.663, senhor presidente, é o 14 da pauta. Cujos autos da tomada de conta de governo e de gestão da Prefeitura Municipal de Sena Madureira, referente ao exercício 2017, de responsabilidade do senhor prefeito Osmar Serafim de Andrade, instaurado em face do envio intempestivo da prestação de contas do CIPAC, prestação de contas, nas folhas 131, 133, no item 10, o relatório preliminar de análise técnica relacionou as falhas e irregularidades constatadas na prestação de contas. Devidamente citadas, folhas 158, 166, o responsável solicitou dilação de prazo, nas folhas 169 e 170, todavia não apresentou defesa e documentações, conforme demonstra na certidão da Secretaria das Sessões, na folha 172. Emitida aos autos a DAFO, segundo o IGCE, emitiu relatório conclusivo de análise técnica às folhas 188 a 196, as folhas 202 a 204, o Ministério Público, junto a esse tribunal, que pronunciou o convívio da palavra do excelentíssimo senhor procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira,
É o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passamos a palavra ao nosso procurador João Liquizido para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Trata-se, em verdade, de prestação de contas intempestiva do prefeito de Sena Madureira, senhor Osmar Serafim de Andrade, referente ao exercício de 2017, reunindo aspectos de gestão e de governo. A segunda inspetoria de controle externo deste tribunal examinou as matérias e catalogou ainda as seguintes incorreções. Nas contas de governo, 1. Não encaminhamento da totalidade dos anexos da prestação de contas. 2. Inconsistência na demonstração das alterações orçamentárias ocorridas no exercício, notadamente o que consta da coluna dotação atualizada do balanço orçamentário. 3. Ausência de política de arrecadação do imposto predial e territorial urbano. 4. Ausência do plano plurianual, da lei de diretrizes orçamentárias e da lei orçamentária anual do exercício. 5. Inconsistência do balanço financeiro. 6. Aplicação abaixo do limite mínimo de 15% dos recursos nas áreas das ações de serviço público de saúde. 7. Inconsistência na lista de empenhos do Fundo Municipal de Saúde. 8. Falta de inscrição da dívida ativa do exercício anterior. 9. Inconsistência no saldo de bens móveis. 10. Ausência do inventário de bens móveis. 11. Inconsistência no saldo do almoxarifado, na composição do patrimônio líquido e divergência no resultado do balanço patrimonial. 12. Não encaminhamento do parecer do Conselho Municipal de Saúde. 13. Insuficiência de gastos com a manutenção e desenvolvimento do ensino. 14. Não cumprimento do limite de 60% dos recursos do Fundeb para despesas com a remuneração dos profissionais em exercício, em efetivo exercício na educação básica. 15. Descumprimento do limite máximo fixado para despesa com o pessoal do município e do Poder Executivo. E nas contas de gestão, 1. Não contabilização do valor integral das obrigações patronais devidas no exercício. 2. Divergência dos valores das diárias apresentadas em relação aos empenhos correspondentes. 3. Compra realizadas sem licitação e sem contratos. 4. Não encaminhamento de prestação de conta dos gastos com a Confederação Nacional dos Municípios, no montante de R$ 17.192. 5. Infringência ao Decreto Legislativo 1 de 2008, em razão do pagamento de subsídio indevido ao secretário de Administração e Finanças da unidade, senhor Vinícius Otávio Andrade de Almeida, no valor de R$ 2.500. E 6. Não envio do parecer do controle interno. Citado o responsável e a contadora, senhora Raimunda da Luz Melo da Rocha, os mesmos não aproveitaram a oportunidade de defesa, porém encaminharam via e-mail o termo de filiação do município à Confederação Nacional dos Municípios, o qual, segundo a instrução, sanou a irregularidade correspondente aos recursos pagos à entidade. Isto posto, e na forma da decisão transitada em julgado pelo Supremo Tribunal Federal no recurso extraordinário 848-826 do Distrito Federal, sugerimos a emissão de parecer prévio recomendando a reprovação das duas contas em apreço, a teor das letras A, B e C do inciso 3º do artigo 51 da Lei Orgânica deste Tribunal, mediante a consignação da necessidade de ressarcimento do valor de R$ 2.500,00 em razão do pagamento em excesso de subsídios ao secretário referido, acrescido de correção monetária, juros e multa acessória dosada a critério do plenário, com base nas disposições constantes no artigo 54 e 88 da Lei Orgânica desta Corte, que serve de parâmetro para o caso, sem prejuízo da cientificação do apurado ao douto Ministério Público Estadual. Este é o parecer da palavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira.
Devolvemos a palavra ao nobre relator. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de tomada de contas do governo e de gestão da Prefeitura Municipal de Sena Madureira, referente ao exercício de 2017, de responsabilidade do senhor prefeito Osmar Serafim de Andrade, ministro ordenado em face do envio intempestivo da prestação de contas ao CIPAC, prestação de contas fora do prazo estabelecida na Constituição Estadual, artigo 23, parágrafo 1º. Embora regularmente citado para tomar conhecimento do registro e autuação deste processo e apresentar defesa, o gestor não apresentou respostas quanto ao apurado pela análise técnica. Por meio de relatório conclusivo, a análise técnica, a DAF, segundo o GCE, apurou a permanência de diversas falhas e irregularidades. Tais impropriedades configuram graves infringências às normas constitucionais e legais de regência da matéria, razão pela qual, seguindo as conclusões da DAF, segundo o GCE, bem como do outro partido, do Ministério Público de Contas, voto, primeiro, pela emissão de parecer prévio recomendando a reprovação das contas de governo e de gestão da Prefeitura Municipal de Sena Madureira, exercício financeiro e orçamentário 2017, com fundamento nas linhas B e C do inciso 3º do artigo 51, 71A, ambos da Lei Complementar Estadual 3893, de responsabilidade do senhor Osmar Serafim de Andrade, prefeito municipal, em face das impropriedades relacionadas neste voto. 2, pela emissão de acordo determinando a aplicação de multa sanção ao senhor Osmar Serafim de Andrade, com fundamento no artigo 89, inciso 2º da Lei Complementar Estadual 38 de 93, no valor de R$ 14.280, em face das infringências contidas no subsídio 3.1, 3.11 e a 3.18. do relatório técnico de folha 180-196, de tudo dando ciência a esse Tribunal de Contas. A aplicação de multa sanção ao senhor Raimundo da Luz Melo da Rocha, com fundamento no artigo 89, inciso 2º da Lei Complementar 3893, no valor de R$ 7.140, em face das infringências contidas nos subitens 3.2 a 3.5 e 3.11 do relatório técnico das folhas 188 a 196, e tudo dando ciência a esse Tribunal de Contas. 2.5, pela instauração de processo autônomo nos termos do artigo 44, parágrafo 1º da Lei Complementar Estadual 3893, para apurar os pagamentos decorrentes das inconsistências nos subitens 3.13 a 3.18 do relatório técnico, folha 188 a 196, tendo em vista o lapso temporal no envio das remessas contábeis a esta Corte de Contas. A comunicação 2.6, a comunicação do apurado ao Ministério Público do Estado, do Acre, para os conhecimentos e adoções das providências pertinentes. E 3, pelo encaminhamento de cópia dos autos à Câmara Municipal de Sena Madureira, em cumprimento disposto no artigo 23, parágrafo 4º da Lei da Constituição Estadual do Acre, de 89, após a formalidade pelo arquivamento, é o voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre conselheiro Antônio Cristóvão. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com o relator, excelência. O voto da conselheira Nalu Gouveia. Com o relator, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra. Obrigado, senhor presidente. Esse processo 138.413, Fundo Estadual de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica, Fundeb, trata os autos de embargo de declaração apostos tempestivamente pelo senhor Marco Antônio Brandão Lopes, secretário de Estado de Educação e gestor do fundo, e José Alberto Nunes, secretário
adjunto do Estado de Educação e ordenador de despesa por meio de advogado regularmente constituído contra o acordo no 11.999/2020, publicado no DEC de 1409, de 31 de 8 de 2020. Estará a se manifestar nas folhas 9/10, a DAFO emitiu o relatório conclusivo das folhas de análise das folhas técnicas das folhas 11 a 17. Os autos, Ministério Público, junto ao Tribunal, esse Tribunal se manifestou as folhas 22 dos autos. Em pronunciamento, solicito o senhor procurador, doutor Mário Neri Sérgio Oliveira. É o relatório, senhor presidente. Eu vou lá em cima. Aí, quando toca, a palavra ao procurador para sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de embargos de declaração opostos tempestivamente pelo senhor Marco Antônio Brandão Lopes e José Alberto Nunes, respectivamente, titular da Secretaria de Estado de Educação e secretário adjunto, devidamente representados. Em face da decisão contida no Acordo 11.999 de 2020, deste plenário, que multou em 14.280, com base no item 2 do artigo 89 da Lei Orgânica deste Tribunal, pela irregularidade nas contas do Fundo Estadual de Manutenção e Desenvolvimento do Ensino da Educação Básica, Fundeb, exercício 2016. A instrução atestou a tempestividade do recurso e a legitimidade dos recorrentes, pugnando pelo seu conhecimento e, no mérito, pelo desprovimento dada a ausência da contradição alegada. Isto posto, e surtindo o recurso efeito suspensivo no julgado, opinamos pelo seu conhecimento, por ser próprio tempestivo e manejo por partes legítimas, e seu não provimento à falta de enquadramento no caput do artigo 69 da Lei Complementar Estadual número 38/93. Este é o parecer da palavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. Com a palavra o nosso conselheiro Antônio Cristóvão. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, o mesmo entendimento, vou direto ao voto, em face do exposto, voto pelo conhecimento dos embargos de declaração, por ser próprio e tempestivo, para no seu método julgar improcedentes, mantendo-se inalterada a decisão embargada. 2, pela notificação do embargante e de seu advogado, para tomar ciência dessa decisão após a formalidade de estilo, pelo arquivamento, é o voto, senhor presidente, suas senhoras conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Desligou aí, conselheira? Conselheiro José Ribamar. Com relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra, com o processo 130.536. Senhor presidente, eu retiro de pauta os dois processos seguintes da pauta de minha relatoria, ou seja, o 16 e o 17 da pauta. Eu retiro de pauta para melhor instruir, senhor presidente. Pois não, conselheiro. Passamos a palavra à conselheira Cineia Benício de Araújo com processo 137.775. Obrigada, senhor presidente, senhor procurador-chefe, doutor Júnior Vidro, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Trata-se de denúncia apresentada à ouvidoria, proposta pela senhora Tainan Nascimento Pinheiro, em razão da inserção tardia de certames no sistema do CON, desta Corte de Contas, previsto na Resolução 97, de 14 de maio de 2015, realizados pela Secretaria de Estado de Produção e Agronegócios, SEPA, nos quais são utilizadas verbas internacionais do BID e da KFW, especialmente quanto ao lançado para contratação de consultor individual, número 007/2020, e ainda quando da abertura do referido certame houve equívoco na documentação apresentada por dois concorrentes,
especificamente a existência do mesmo currículo nos envelopes apresentados. Após a distribuição, em 29 de julho de 2020, os autos foram remetidos à DAF, que se manifestou pela primeira inspetoria, o SUAN se observa pelo relatório técnico das folhas 403/19, o arquivamento da presente denúncia, considerando a constatação de irregularidade do certame realizado. O Ministério Público de Contas, em manifestação subjetiva dos procuradores Mário César Neves Oliveira, se pronunciou a folha 424 do relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de denúncia da advogada senhora Tainã Nascimento Pinheiro, feita à ouvidoria da corte sobre possíveis irregularidades na contratação de consultores individuais com parte de recursos internacionais a cargo da Secretaria Estadual de Produção e Agronegócio, SEPA, sob a responsabilidade do senhor Edvan Maciel Azevedo, então secretário. A espécie preenche seus requisitos de admissibilidade previstos no artigo, nos artigos 84 e 85 da Lei Complementar Estadual número 38/93. A acusação refere-se à falta de obediência nas licitações a respeito aos princípios da publicidade, moralidade e correlatos, posto que os certames foram cadastrados no LICOM somente após finalizados. Assunto neste aspecto a ser tratado à parte. A instrução, em resumo, checou que a seleção atendeu às exigências do organismo financiador, Banco Interamericano de Desenvolvimento, BID, bem como da Lei 8666 de 93. Acrescentou que houve regularidade nos desembolsos, entrega do produto contratado e recolhimento do imposto municipal devido. Isto posto, sugerimos o conhecimento da denúncia e o reconhecimento de sua improcedência. Este é o parecer da palavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. A palavra a conselheira Lucinei. Obrigada, senhor presidente. Trata-se de denúncia apresentada à ouvidoria em razão da inserção tardia de certames no sistema LICOM desta corte, previsto em resolução 97, de 14 de maio de 2015, realizado pela Secretaria de Estado de Produção e Agronegócio, SEPA, nos quais são utilizadas verbas internacionais BID e KFW, especialmente quanto ao lançado para a contratação de consultor individual número 0/2020, o qual afirmou estar com irregularidades. Inicialmente, conheço da representação formulada, uma vez que preenchidos os requisitos de admissibilidade previstos nos artigos 84 e 85, da Lei Complementar Estadual 38/93 e 143 do Regimento Interno deste Tribunal. Prosseguindo, consoante apurado pela DAF, por sua primeira IGCE, quando da abertura do certame, houve equívoco na documentação apresentada pelos senhores Tiago Augusto Gaspar de Oliveira e Ragna Natureza Manso de Vera Gaspar, que foi justificada em razão dos participantes serem casados e sócios na empresa NT Importação e Exportação Limitada, as folhas 24, 35, 37 e 38. Ressalto que tal ocorrência não impediu a análise dos currículos apresentados pelos três participantes e das propostas individuais. Conforme apurado, o exame das propostas seguiu as regras previstas pelo BID, quanto se vê na cláusula 4.05, na linha 6, sendo oportuno transcrever o disposto no parágrafo 5.2 da Política para a Seleção de Consultores. Consultores individuais são selecionados com base em suas qualificações para o serviço. Não se exige publicidade, os consultores não precisam submeter propostas. Essa seleção deverá basear-se na comparação das qualificações de pelo menos três candidatos dentre aqueles que manifestaram interesse na execução do serviço ou que tenham sido diretamente identificados pelo mutuário. Os indivíduos considerados na comparação deverão preencher os requisitos mínimos e relevantes de qualificação. Os que forem selecionados para a contratação do mutuário deverão ser os melhores qualificados e plenamente capacitados para o desempenho da tarefa. A capacidade é aferida com base no histórico acadêmico, experiência, quanto apropriada, no conhecimento das condições locais, tais como idioma, cultura, sistema administrativo e organização do governo. Encerro a leitura aqui, do parágrafo 5.2.
Desse modo, verifica-se que no procedimento realizado foram obedecidas as regras estabelecidas pelo organismo internacional. Inclusive, deve ser ressaltado que esta proposta já se manifestou por meio do acordo número 11.696, de 31 de 2020, pela possibilidade de utilização das normas e procedimentos estabelecidos pelos organismos internacionais, da qual os relacionados desta corte sejam partes, inclusive quanto às modalidades de licitação delas, a comparação de preços, observado em qualquer caso, disposto no artigo 42, parágrafo 5, da Lei 8.666/93. O que diz respeito à questão citada pela denunciante quanto ao envio dos certinhos ao portal do Leopoldo, somente após serem utilizados, deve ser ressaltado que estão sendo providenciados os necessários ajustes no sobrevivo sistema para que as modalidades realizadas pelo envio, por exemplo, possam ser informadas antes da abertura pelas unidades sobre jurisdição desta curso de contas. Ademais, ressalte-se que há acompanhamento das publicações realizadas no Diário Eletrônico de Contas. Antes exposto, voto. Pelo conhecimento da denúncia apresentada e mérito pela sua procedência, considerando a constatação de irregularidade do certame lançado pela Secretaria de Estado de Produção e Agronegócio, CEPA, para a seleção de consultor individual, no qual houve a utilização de recursos oriundos do Banco Interamericano de Desenvolvimento, BID, e a obediência às regras por ele previstas. Notificação da denunciante, do denunciado, acerca do apurado nestes autos e a formalidade do estilo remessa dos autos ao arquivo. E como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu acompanho o voto da nobre relatora, está perfeito, mas eu queria aqui nesse plenário alertar da necessidade de auditoria mais eficiente, profunda, nestas contratações. Não neste caso, ele foi verificado, está correto, mas é um volume muito grande e, como a gente sabe, pelas notícias que até já foram circuladas, muitas vezes essas consultorias baixam o trabalho na internet, imprimem numa capa bonita, entregam e recebem os valores relativamente volumosos dentro desse serviço. Então, este é um item que o Tribunal de Contas deve colocar, são valores grandes, são gastos na Secretaria de Planejamento, naquelas que têm interferência do BID, dinheiro de fora, e, portanto, é importante que o Tribunal se atenha nas suas auditorias a verificar a eficácia desses procedimentos. No caso, eu acompanho na íntegra o voto da nobre relatora. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho a relatora, senhor presidente. Conselheira Nalu Gouveia. A relatora, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanho a nobre relatora, excelência. Conselheira Maria de Jesus. A relatora, excelência. Eu só gostaria de reforçar aqui o que o conselheiro Malheiro coloca. Eu estive agora visitando os municípios do Alto Juruá e realmente se faz necessário a presença de profissionais qualificados e são bem pagos por esses recursos internacionais para melhorar a produtividade dos produtores, principalmente na área da farinha. Eles são, eles residem nos rios ali, que o conselheiro Cristóvão conhece muito ali, Bagé e outros pequenos rios, que produzem muito feijão, farinha e tantos outros produtos que poderia, com pouca inovação tecnológica, aumentar a produtividade dessas populações que estão residem nessas distâncias. Já tem energia, tem escoamento, existe mercado, né? Você chega no mercado de Cruzeiro do Sul, a saída de balsas para Manaus, até para cá. Ou seja, é interessante o que o conselheiro Malheiro coloca, a gente acompanhar de perto essas contratações.
Então, fica a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora, que permanece com a palavra, com o processo 137.879. Obrigada, senhor presidente. Trata-se de denúncia apresentada à ouvidoria no intuito de apurar a conduta dos responsáveis pela Prefeitura do Municipal de Manuel Urbano em razão da não inserção de certame, qual seja a chamada pública, objeto do processo 042-2020 para aquisição de gêneros alimentícios da agricultura familiar por meio de contratação de cooperativas de agricultores ou associação de empreendedores rurais familiares para o fornecimento de gêneros alimentícios destinados para o preparo da merenda escolar dos alunos da rede pública de ensino do município de Manuel Urbano, estado do Acre, conforme censo do FNDE, em seu portal da transparência, nos termos da Lei Complementar número 101/2000, modificada pela Lei número 2527/2011, no sistema LICOM desta Corte de Contas, previsto na Resolução 97, de 14 de maio de 2015. Após a distribuição, em 26/8/2020, os autos foram remetidos à DAF, que se manifestou pela segunda inspetoria, consoante se observa pelo relatório técnico, as folhas 26/32, sugerindo a citação do gestor, senhor José Altanísio Talmatum de Sá, e do senhor Alberto Paiva da Silva, pregoeiro, uma vez que foi constatada a não inserção do edital da chamada pública, objeto do processo 42/2020, em descumprimento à Lei Complementar 101/2000 e à Resolução 97/2015, entendendo a área técnica ser cabível à aplicação de multa. Em atendimento aos princípios do contraditório e da ampla defesa, houve a citação pelo Diário Eletrônico de Contas de número 1443, divulgado em 20 de outubro de 2020, tendo o gestor apresentado defesa, as folhas 49-54, sobre a qual a DAF se manifestou, as folhas 62-76, pela aplicação de multa, prevista no artigo 89-2 da Lei Complementar Estadual 38-93. O Ministério Público Contas, em manifestação subscrita por sua ex-procuradora, doutora Ana de Azevedo Lima, se pronunciou as folhas 81 e 82 ao relatório, senhor presidente. Passamos a palavra ao nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de denúncia efetuada à ouvidoria da corte, noticiando que os municípios de Manuel Urbano e Rodrigues Alves efetuaram chamada pública referente à compra de produtos da agricultura familiar para a merenda escolar, mas não disponibilizaram os respectivos editais no portal de licitações e contratos deste tribunal, bem como não atenderam aos contatos telefônicos informados pela denunciante. A análise técnica inicialmente procedida verificou que houve a publicação do edital de chamada pública mediante dispensa de licitação número 1 de 2020, no Diário Oficial do Estado, número 12.839, em 15 de julho de 2020, mas que este edital não foi publicado no sistema de licitações e contratos deste tribunal, nem no portal de transparência do município. E estes fatos são de responsabilidade dos senhores José Altanísio Tarmaturgo Sá, prefeito, e do senhor Alberto Paiva da Silva, pregoeiro. Regularmente citados, somente o prefeito aproveitou a oportunidade e alegou em sua defesa problemas com a rede mundial de computadores. O relatório conclusivo deste tribunal observa que foi publicado o edital no Diário Oficial do Estado e no portal de licitações da prefeitura em 15 de julho de 2020. E que a realização do certame ocorreu em 5 de agosto de 2020. E que a retirada dos editais poderia ser feita no dia 15 de julho, entre o período 15 de julho a 5 de agosto, tanto na prefeitura quanto no portal de licitações e contratos deste tribunal. No entanto, conforme já foi dito, não houve a inserção no sistema de licitações e contratos deste tribunal, o que ocorreu apenas em 20 de outubro de 2020. E no portal de transparência do município, somente em 26 de outubro de 2020, ou seja, após a realização do certame. Com essas considerações, a instrução verifica que o prazo de publicação
extrapola as 48 horas, que é o prazo máximo estabelecido na resolução TCAC número 97/2015, e conforme a jurisprudência cristalizada na ata da reunião para a unificação das decisões das matérias de competências das câmaras, publicada no Diário Eletrônico de Conta número 794/2018, o prazo extrapolou em muito o previsto na resolução 97/2015. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima é pela procedência da denúncia e pela aplicação de multa aos responsáveis, com fulcro no inciso 2 do artigo 89 da Lei Orgânica desse Tribunal, em razão do envio intempestivo do edital de chamada pública número 01 de 2020, da Prefeitura Municipal de Manuel Urbano, ao portal de licitações e contratos deste tribunal, sem prejuízo da notificação à origem para fins de prevenção futura. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passamos a palavra à nobre relatora. Obrigada, senhor presidente. Conforme bem detalhado, né, o descumprimento pelo parecer ministerial, eu vou direto ao voto, senhor presidente. Sim, ante a ausência de justificativa e restando caracterizada a não observância da legislação aplicável na matéria, ao gestor e ao pregoeiro deve ser aplicada a multa prevista nos artigos 5º e 6º da resolução TCE 97/2015, combinado com o artigo 89, inciso 2º, da Lei Complementar Estadual 38/93, e sua fixação deve levar em consideração a infração cometida, bem como a sua gravidade, e ainda observados os princípios da proporcionalidade e da razoabilidade, além de seu efeito pedagógico. No disposto, estando caracterizada a infração à Lei Complementar número 101/2000 e a resolução TCE 97/2015, voto pela aplicação de multa aos senhores José Altanísio Taumaturgo Sá, prefeito municipal, e Alberto Paiva da Silva, pregoeiro, solidariamente, no valor de R$ 3.570,00, a ser recolhido em favor do Tesouro do Estado do Acre, no prazo de 30 dias, nos termos do parágrafo 3º do mencionado dispositivo legal, do artigo 139 do Regimento Interno do Tribunal de Contas. Notificação dos senhores José Altanísio Taumaturgo Sá e Alberto Paiva da Silva, para pagamento da multa fixada no prazo assinalado, cientificando de que, na hipótese de descumprimento, haverá sua cobrança pela via judicial, desde os artigos 23, 3º e 63, 2º da Lei Complementar Estadual 38/93, bem como para que observem nas próximas edições a resolução TCE, Acre, número 97/2015, sob pena de responsabilidade pela reincidência e, após a formalidade disso, por remessa dos autos ao arquivo. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho a relatora, senhor presidente. Conselheira Nalu Gouveia. Com a relatora, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Com a relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com a relatora, excelência. Então fica a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Com a palavra agora o conselheiro José Ribamar Trindade de Oliveira, com processo 129.339. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhoras e senhores conselheiros e conselheiras. Excelência, ouvido o Ministério Público e os nobres pares, eu gostaria de votar em bloco o processo do item 20, 21 e 23. Ouvimos o nobre procurador. De acordo, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Antônio Malheiro. De acordo, excelência. Antônio Cristóvão. De acordo, senhor presidente. Nalu Gouveia. Oh, conselheira Dulce. Concordo, excelência. Conselheira Nalu. De acordo, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. De acordo, excelência. Prossiga, conselheiro Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Tratam os processos da prestação de contas do Fundo de Reaparelhamento Policial, do FUREPOL, exercício 2017,
da prestação de contas do Fundo Municipal de Cultura de Rio Branco, exercício 2017, e da prestação de contas do Fundo Municipal do Meio Ambiente de Rio Branco, referente ao exercício de 2018. A DAF analisou os dados apresentados e a documentação em todos os processos, emitindo relatório, opinando pela regularidade das contas. O Ministério Público se manifestou em todos os processos. É como voto, é o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passamos a palavra ao nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Nos três processos, o parecer ministerial seguiu a orientação da área técnica deste tribunal pela regularidade das prestações de contas analisadas. São os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, o relator, conselheiro José Ribamar. É nessa mesma linha também, senhor presidente, foi julgar regulares as contas do Fundo Municipal de Meio Ambiente e responsabilidade da senhora Paola Fernandes Daniel, referente ao exercício 2018, das contas do Fundo Municipal, regulares as contas do Fundo Municipal de Cultura de Rio Branco, de responsabilidade do senhor Antônio Sérgio de Carvalho de Souza, referente ao exercício de 2017, e também regulares as contas do Fundo de Reaparelhamento Policial, FREPOL, de responsabilidade dos senhores Rony Cunha da Conceição e Carlos Batista da Costa, referente ao exercício de 2017. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos processos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, o conselheiro Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu. Acompanho os votos, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. O relator, excelência. Não, ele é o relator. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro Ribamar. Prossegue com a palavra com o processo 130.516. Obrigado, presidente. Trata o presente processo de apuração de responsabilidade do senhor Jonas Dalles da Costa Silva, prefeito municipal de Acrelândia à época, com vistas a verificar a contratação irregular do senhor Hilário Tranquilo de Souza pelo município de Acrelândia e o dano ao erário em face da condenação ao pagamento relativo às verbas trabalhistas nos termos da sentença proferida na reclamação trabalhista originária da Vara do Trabalho de Plácido de Castro. A inspetoria emitiu relatório de análise técnica apontando a existência de dano ao erário no valor de R$ 3.454,19, sendo R$ 2.974,89 de verbas trabalhistas e R$ 479,30 referentes à integralização do FGTS. Citado gestor, mesmo não apresentou defesa ou justificativa, conforme se verifica da certidão emitida pela Secretaria das Seções, a Folha 40. O Ministério Público, por meio do seu ilustre procurador, Dr. Sérgio Cunha Mendonça, pronunciou-se as folhas 44 e 47. É o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passo a palavra ao nosso procurador João Zip para sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu do bem detalhado relatório que acaba de ser lido, houve uma contratação do senhor Hilário Tranquilo de Souza, da função de motorista, pela Prefeitura Municipal de Acrelândia, no período de 1º de janeiro a 30 de abril de 2016. Em razão disso, o município foi condenado a pagar a quantia de R$ 3.454,19, sendo R$ 2.979,89 de verbas trabalhistas e R$ 479,30 de FGTS não recolhido tempestivamente. O gestor, o senhor Jonas Dalles da Costa Silva, foi revel. A contratação já foi declarada nula pela Justiça do Trabalho e a análise técnica considera danos valores apurados. O Ministério Público diverge desse entendimento.
tendo em vista que as verbas trabalhistas pagas e o FGTS não caracteriza pagamento indevido ou dano ao erário, pois o trabalhador tem o direito ao recebimento do salário pelo seu labor. Pensar de outra forma resultaria em enriquecimento ilícito da administração pública. O que pode ser considerado dano é a multa pelo atraso no pagamento do salário e no recolhimento do FGTS. No entanto, a área técnica não apurou esses valores. Contudo, as folhas 27/29 dos autos constam os cálculos elaborados pela própria Justiça do Trabalho. E desses cálculos a gente pode extrair que foram pagos R$ 227,68, sendo R$ 196,09 referente ao atraso nos salários e R$ 31,59 referente ao atraso no recolhimento do FGTS. Permanece a responsabilidade administrativa do gestor por descumprimento à Constituição Federal por contratar servidor sem a realização de concurso público. Ante exposto e considerando que restou caracterizada a violação de dispositivo constitucional, este Ministério Público de Contas opina pela aplicação de multa ao senhor Jonas Dalles da Costa Silva, ex-prefeito de Acrelândia, nos termos da autorização incerta no artigo 89, inciso 2 da Lei Orgânica deste Tribunal. Este é o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Devolvemos a palavra ao nobre relator José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Em face do que consta nos autos, verifica que a decisão judicial da Vara do Trabalho de Plácido de Castro, do Tribunal Regional do Trabalho da 14ª Região, alinhada com a jurisprudência e a súmula 363 do TST, condenou o município ao pagamento de salário ao empregado reclamante e ao depósito no valor relativo ao FGTS, incidente sobre o período trabalhado pelo servidor Hilário Tranquilo de Souza, na conta vinculada do mesmo. Quanto ao ressarcimento por parte do gestor à época, proposto pela inspetoria, corroboramos com o entendimento do Ministério Público, no sentido de que o pagamento extemporâneo do FGTS não configura propriamente dano ao erário. Porém, eventuais valores ressarcidos ao valor principal relativos a juros e multas decorrente da omissão do pagamento nos prazos estabelecidos constitui dano ao erário, como os juros de mora foram de R$ 227,68, apurado pelo juiz trabalhista, a folha 27, deixamos de propor a sua devolução por ser de pequena monta, em face dos princípios da economicidade e eficiências adotados no julgamento desta corte. Assim sendo, voto pela aplicação de multa ao senhor Jonas Dalles da Costa Silva, prefeito do município de Acrelândia à época, no valor de R$ 357,00, em face da contratação irregular do servidor Hilário Tranquilo de Souza e do pagamento extemporâneo de depósito do FGTS do referido servidor, com fundamento no artigo 89, inciso 2, da Lei Complementar 38 de 93, após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos. É como votos, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre relator. Passamos à votação. Com a palavra o conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, eu voto com o nobre relator, talvez até não com a mesma justificativa, mas pela aplicação da multa em função da contratação irregular, mas sem sequer falar na multa de atraso, porque além dela ser pequena, por esmagadora maioria, na decisão da prestação de contas da secretária Sueli, que tinha multa de R$ 3 milhões, nada foi imputado. Então, entendo que a partir de nós também, com relação à multa por pagamento, ela também deixou de ser imputável. Mas, em função da contratação irregular, eu acompanho o voto do nobre relator. Conselheiro Antônio Cristóvão. É o meu entendimento também, senhor presidente. Conselheira Dulce. Com relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Retomamos a sessão com o processo 138.168.
Com a palavra, a conselheira Maria de Jesus. Obrigada, senhor presidente. Vamos, então, ao processo número 138.168. Trata de pedido de revisão interposto pelo senhor José Altanizo Taumaturgo Sá, prefeito municipal de Manuel Urbano, em face da decisão exarada no acordo número 11.008 de 2018 deste plenário, prolatada nos autos do processo físico número 24.626 de 2018, que teve como objeto apurar a responsabilidade do gestor pelo aumento da despesa total com pessoal que se encontrava acima do limite máximo estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal no primeiro quadrimestre de 2018. O referido processo foi julgado na sessão plenária de número 1347, do dia 27 de novembro de 2018, onde foi decidido por maioria, nos termos do voto do conselheiro relator Antônio Cristóvão Correia de Messias, pela aplicação de multa ao senhor José Altanizo Taumaturgo Sá, no valor de R$ 14.280. O recorrente foi notificado do acordo reclamado por meio do Diário Eletrônico de Contas, número 1039, de 8 de fevereiro de 2019. Satisfeito com o teor do julgado, protocolizou de forma tempestiva o presente pedido de revisão. A documentação apresentada pelo recorrente é composta de petição, folhas 2 a 5 e documentos diversos, de folhas 9 a 57. No pedido, o gestor requer preliminarmente a aplicação de forma subsidiária do Código de Processo Civil para que seja concedida tutela de urgência, no sentido de atribuir efeito suspensivo à decisão recorrida, a fim de evitar que recaia sobre o recorrente os efeitos da execução que poderá lhe causar prejuízo de ordem patrimonial e moral. Quanto ao teor da decisão, alega em síntese que não procedeu nenhum ato que afrontasse as determinações constantes da Lei de Responsabilidade Fiscal e confia no elevado senso de justiça e sabedoria que norteiam as decisões desta Corte de Contas e acredita que a lei não pode penalizar o gestor cujos atos seguem as normas. Aduz ainda que sempre buscou delimitar suas ações de gestão dentro dos limites fixados por lei, visando enquadrar a gestão dentro de uma política administrativa de eficiência e voltada ao bem comum. Busca impor uma administração íntegra dentro dos princípios norteadores da administração pública. Os atos apontados no processo de inspeção que resultaram no aumento da despesa com pessoal refere-se a contratações realizadas em conformidade com a necessidade coletiva, visando o bem comum dos munícipes, visto que a saúde, a educação e assistência social são serviços essenciais, cuja prestação deve ser contínua, bem como foram amparados no princípio jurídico da continuidade dos serviços públicos. Por fim, requer que seja dado provimento ao recurso de revisão para reformar o acordo guerreado no sentido de excluir a multa fixada. A 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo emitiu relatório de análise técnica de folha 65 a 70 e o Ministério Público de Contas manifestou-se a folha 76 por meio de seu ilustre procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. É o relatório, senhor presidente. Passamos a palavra ao nosso procurador Juizido. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de pedido de revisão formulado pelo senhor José Altanizo Taumaturgo Sá, então prefeito de Manuel Urbano, em desfavor do acordo número 11.008 deste plenário, exarado nos autos do processo 24.626/2018-40, segundo o qual lhe foi aplicada a multa de R$ 14.280,00 em face da apuração do descumprimento do limite máximo de despesa total com pessoal e também pela inobservância das medidas obrigatórias previstas no artigo 23 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Os argumentos do peticionário de que os atos praticados estavam de acordo com os princípios da administração e a bem de serviços essenciais não foram acatados pela instrução, assim como também não cabe efeito suspensivo ao julgado, a teor do artigo 70 da Lei Complementar Estadual número 38/93, combinado com o artigo 162
do regimento interno local. Isto posto, e não havendo qualquer erro ou engano a reparar, concordamos com o conhecimento do pedido e com o reconhecimento de sua improcedência. Este é o parecer da lavra do procurador, Mário Sérgio Nery de Oliveira. Passamos a palavra à nossa conselheira Maria de Jesus. Obrigada, senhor presidente. O presente pedido de revisão foi interposto tempestivamente por parte legítima, atendendo os pressupostos legais e regimentais de sua admissibilidade. Quanto ao pedido de efeito suspensivo a julgado, não deve ser acolhido, vez que o instrumento utilizado para contrapor a decisão encontra-se fundamentado no artigo 70 da Lei Complementar Estadual número 38, e no artigo 62 do regimento interno desta Corte, que trazem de forma taxativa que o recurso de revisão não cabe efeito suspensivo. Inicialmente, destaca-se que a multa aplicada decorre do descumprimento da Lei de Responsabilidade Fiscal, tendo em vista que a despesa total com o pessoal da Prefeitura Municipal de Manoel Urbano, apurada no primeiro quadrimestre de 2018, registrou 68,72% da receita corrente líquida. Dos documentos diversos apresentados pelo gestor, o primeiro deles trata-se do relatório de gestão fiscal da Prefeitura Municipal de Manoel Urbano, referente ao primeiro quadrimestre de 2020, folhas de 9 a 10, onde verifica-se o percentual de 49,78% da despesa total com pessoal sobre a receita corrente líquida, portanto, abaixo do limite máximo estabelecido no artigo 20, inciso 3, letra B, da Lei de Responsabilidade Fiscal. E aqui eu quero fazer um parêntese para dizer que, taxativamente, no relatório técnico está escrito as páginas que foram analisadas e que corresponde apenas à petição do gestor. Mas existiam outros documentos, até a folha 47, que não foram analisados. E são esses documentos que eu analisei. O gestor apresentou também documentos de rescisão contratual de professores decorrentes de aposentadoria e de pedido de demissão, datados de 2017 e 2018. Concessão de afastamento sem ônus, relação de professores que foram a óbito ou se afastaram, relação de servidores provisórios contratados nas áreas de saúde, educação e assistência social no exercício de 2019, relação de vigias afastados sem remuneração e de demitidos, relação de secretários municipais e de servidores nomeados para gestor e coordenador de escola. Decreto 121, de 5 de dezembro de 2018, que dispõe sobre a redução de gasto com pessoal, de que trata a Lei número 101, de 2000, o artigo 69, parágrafo 3º e seguinte da Constituição Federal, a Lei Federal número 9.801, no que concerne a demissão dos servidores estáveis. Com a documentação apresentada, observa-se que o gestor adotou medidas para reduzir a despesa com pessoal. E analisando as apurações da despesa total de pessoal no sistema de prestação de contas CIPAC, constatou-se que o Poder Executivo de Manoel Urbano iniciou efetivamente a redução da referida despesa a partir do segundo quadrimestre de 2018, quando a despesa total de pessoal reduziu para 65,14%. A redução dos percentuais ocorreu de forma contínua e gradativa, de modo que, no segundo quadrimestre de 2019, ocorreu o enquadramento nos termos do artigo 20, inciso 3, letra B, da Lei de Responsabilidade Fiscal, quando o ente municipal registrou 53,34% da despesa total com pessoal. Destaca-se que, em análise ao processo de inspeção, cuja decisão é objeto do presente recurso, consta que, naquela ocasião, já haviam sido aplicadas 3 multas ao gestor referentes ao primeiro, segundo e terceiro quadrimestre de 2017, razão pela qual, naquele processo, o Ministério Público de Contas opinou apenas pela notificação da origem para cumprir as determinações contidas no artigo 69 da Constituição Federal, combinado com o artigo 23 da Lei Complementar Federal número 101. Portanto, nos presentes autos ficaram demonstradas que as ações promovidas pelo prefeito de Manoel Urbano ao longo de sua gestão estavam de acordo com o artigo 23 da Lei de Responsabilidade Fiscal e foram eficazes para reduzir o montante da despesa total com o pessoal e adequá-la aos limites legais. Assim, visando valorizar o esforço do gestor
que obteve êxito nas medidas adotadas, resultando no cumprimento da norma no segundo quadrimestre de 2019, e considerando que, em casos análogos, o plenário desta Corte de Contas tem decidido somente pela notificação do gestor, quando este demonstra ações de redução da despesa com pessoal, conforme acordos número 11.836/2020 e 11.949, também de 2020, excepcionalmente, voto. Pelo conhecimento do presente pedido de revisão, por ser próprio e tempestivo, e no mérito, dar-lhe provimento a fim de reformar a decisão proferida no acordo número 11.008 de 2018 deste plenário, no sentido de excluir a multa aplicada ao gestor, retirando o item 1 do aresto, mas negar a concessão de efeito suspensivo à decisão em face do disposto no artigo 70 da Lei Complementar Estadual número 38/93 e no artigo 62 do Regimento Interno desta Corte. Pela notificação do senhor José Altanísio Dalmaturro Sá, prefeito municipal de Manuel Urbano, para tomar conhecimento da decisão proferida. Pelo encaminhamento de cópia da decisão à Câmara Municipal de Manuel Urbano e à Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária DAF para conhecimento e após a formalidade de estilo pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre conselheira Maria de Jesus. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Malheiros. Eu acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o voto da relatora já, senhor presidente, dadas as decisões deste plenário. Conselheira Dulce. Eu também acompanho, senhor presidente, o voto da conselheira relatora, realçando, inclusive, que ele não poderia ter sido multado no primeiro quadrimestre de 2018, porque a ele, né, naquela hipótese, aplicava o artigo 66 da Lei 101. Então, e no primeiro quadrimestre de 2018, ele ainda tinha mais tempo para atingir. Né? Então, na íntegra, com a conselheira relatora. Conselheira Nalu Gouveia. Relatora, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanho o voto da nobre relatora, senhor presidente. Então, fica a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Permanece com a palavra com o processo 138.322. Obrigada, excelência. Trato o presente processo de pedido de revisão interposto pelo senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, presidente da Câmara Municipal de Manuel Urbano à época, por meio de seu procurador constituído, em face da decisão exarada no acordo número 1655/2018 da primeira Câmara deste Tribunal, prolatada nos autos do processo físico número 23.697/2017, cujo objeto é apurar a responsabilidade do gestor da Câmara Municipal de Manuel Urbano pelo descumprimento da resolução PCAC número 101. O referido processo foi julgado na sessão ordinária da primeira Câmara de número 58, do dia 14 de março de 2018, e que foi decidida a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator Antônio Cristóvão Corrêa de Messias, pela aplicação de multa ao senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, presidente da Câmara Municipal de Manuel Urbano, com fundamento no artigo 89, inciso 4 da Lei Complementar 38, combinado com o artigo 4 da Resolução TCAC número 101, no valor de R$ 3.570. O recorrente foi notificado do acordo reclamado por meio do Diário Eletrônico de Contas número 841, 18 de abril de 2018. Satisfeito com o conteúdo julgado, protocolizou de forma tempestiva o presente pedido de revisão. No pedido, o gestor faz as suas alegações para, no final, requerer o acolhimento das razões para a revisão do acordo e a extinção da multa. A 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo examinou a matéria e emitiu o relatório de análise técnica de folhas 11 a 14. O Ministério Público de Contas manifestou-se, por meio de seu ilustre procurador, João Isidro de Melo Neto, as folhas 19 a 20. É o relatório, senhor presidente. Passamos a palavra ao nosso procurador João Isidro. João Isidro, para sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, o senhor Raimundo Cipriano de Oliveira foi multado por este tribunal em R$ 3.570,00 em razão de não ter adotado as providências para a transmissão do cargo ao seu sucessor
E assim, descumprindo a norma da resolução TCAC número 101 de 2016, notadamente os artigos 2º e 3º. Em suas alegações, o gestor faz referência à distância do município em relação à capital Rio Branco e a falhas na comunicação, tanto por telefone quanto pela internet. A análise técnica deste tribunal observa que o gestor não juntou aos autos qualquer documento que comprovassem os motivos alegados e que, até o dia 24 de maio de 2017, ainda restava pendente o cumprimento da resolução antes mencionada. Com essas considerações, o parecer ministerial é pelo conhecimento da revisão, mas no mérito pelo seu não provimento. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra é nossa conselheira Maria de Jesus. Obrigada, excelência. O presente pedido de revisão foi interposto tempestivamente por parte legítima, atendendo os pressupostos legais e regimentais de sua admissibilidade. Em suas alegações, o gestor requer o afastamento da multa, sustentando problemas técnicos, operacionais, de comunicação, que interfere na transmissão de dados. E por tratar-se de uma falha temporal, afirma não ter causado qualquer prejuízo ao erário, contudo não apresentou nenhuma comprovação. Ao final, pondera que todas as falhas foram regularizadas e as remessas atualizadas. Dos argumentos apresentados na defesa, não se vislumbra embasamento plausível para excluir a responsabilidade do gestor. É necessário esclarecer que a situação que ensejou a aplicação de multa origina-se no descumprimento do artigo 4 da Resolução número 101. E reforçando este entendimento, de acordo com a ata que uniformizou as decisões das câmaras, tratando-se de processo de apurar a responsabilidade referente à Resolução 101, foi deliberada que a multa de R$ 3.570 será aplicada ao gestor que está encerrando o mandato, que não cumpriu as determinações previstas no artigo 1º da referida resolução, e também ao gestor que assumiu o cargo e omitiu o não cumprimento das obrigações por parte de seu antecessor, conforme dispõe o artigo 3º da supracitada resolução. Contudo, é importante frisar que na sessão número 1337, sessão plenária ordinária de 20 de setembro de 2018, no julgamento de um recurso de reconsideração da Câmara Municipal de Assis Brasil, e na sessão número 1437, 14 de março de 2021, no julgamento dos pedidos de revisão da Prefeitura Municipal de Santa Rosa do Purus, esta Corte de Contas entendeu, por maioria, ser o conteúdo da Resolução TCAC número 101 de caráter orientativo e não impositivo, conforme definido na aprovação do ato número 2, 2018, destinado à transmissão dos cargos do Estado. Assim, o pedido em causa não apresentou argumentos consistentes a ponto de determinar a pretendida reforma julgada. No entanto, considerando o novo entendimento desta Corte de Contas, voto pelo conhecimento do presente pedido de revisão por ser próprio e tempestivo e no mérito dar-lhe provimento, no sentido de tornar sem efeito o acordo número 1655 da primeira Câmara deste Tribunal. Pela notificação do senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, presidente da Câmara Municipal de Manuel Urbano à época, bem como seu procurador José Olineide Benigno Gomes, para tomarem conhecimento da decisão proferida e arquivar o processo após a formalidade de estilo. É o voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, conselheira Maria de Jesus. Com a palavra, o conselheiro Antônio Malheiro. Acompanhe o voto, excelência. O voto do conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanhe a relatora, senhor presidente. Conselheira Dulce. Senhor presidente, eu conheço do pedido de revisão, mas eu nego o provimento a ele, julgo-lhe improcedente, porque a resolução que alterou e tirou a multa da resolução 101, ela é de 10 de dezembro de 2020. Quando o ilustre conselheiro Antônio Cristóvão julgou essa decisão, né, não foi em 2020, foi antes. Então, a decisão está irretocável. Uma resolução que vem muito depois de uma decisão, ela não tem o poder de alterar uma decisão. Então, a decisão que está sendo recorrida, não há nenhum erro nela. Então, nesse sentido,
eu peço venha da conselheira relatora para divergir e manter o meu entendimento que permanece a aplicação da multa. Agora, a partir do dia 10 de dezembro de 2020, aí nós não poderemos mais multar. Mas essa situação, ela era uma situação antecedente. Nesse sentido, é o meu voto, senhor presidente. Obrigada. Excelência, eu concordo com o seu entendimento, mas também por isso eu fundamento já em decisões, decisões também posteriores, inclusive na sessão passada, onde o tribunal retirou multa com base neste ato, né, e decisões do tribunal. Então, só pelo ato que é o ato número 2, eu também entendo que ele é posterior e não cabe, mas pelas decisões já tomadas por este tribunal, que também eu estou fundamentando meu voto nessas novas decisões. Correto, senhor. Conselheiro José Ribamar. Eu concordo com a conselheira Dulce, mas em respeito às decisões desse tribunal, eu acompanho a relatora. Então fica por maioria, não, a unanimidade maioria. Nos termos... Não, por maioria. Por maioria. Por maioria. Nos termos senhor do presidente. Voto, relator. Pois não, nobre procurador? Eu queria consultar a conselheira relatora se ela tem o número dos acordos, ela fez referência só ao número das sessões de julgamentos, ou o número dos processos, para que a gente possa fazer uma aferição futura. Eu acredito que essa do conselheiro Cristóvão, doutor João, é de 2018, mas a relatora pode conferir. Foi feito referência a dois julgamentos pretéritos já com esse mesmo entendimento, mas só com referência ao número da sessão. Eu queria saber ou o número do processo ou o número do acordo correspondente. Acordo número 10.909. Ou melhor, 10.904. Da sessão passada, não foi, conselheiro Jesus? Não, esse 10.904 é de 2018. O outro é o acórdão. Não, só um instante. É porque os medos, doutor João, total... é de 2017. Está na nota de rodapé do voto. Eu me lembro bem dos dois da sessão passada. Isso. Esse aqui é o 10.904. É que o da sessão passada ainda não tem o número. Obrigado, excelência. Bom, atendido aí a solicitação do nobre procurador, anunciamos a ausência justificada da conselheira Nalu Gouveia. Agora eu passo a relatar processos do nosso gabinete e passo a condução dos trabalhos ao nosso vice-presidente, conselheiro Antônio Correia de Messias. Antônio Cristóvão. Cristóvão. Seu criado. Obrigado, presidente. Vamos dar sequência à pauta, julgamento de processo. Temos o processo agora 138.434, que tem como relator a sua excelência, o nosso presidente, o conselheiro Ronaldo Polanco, a quem eu passo a palavra. Obrigado, conselheiro, nobres conselheiras, procurador, conselheiros. Esse processo trata de um pedido de revisão proposto pelo senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia contra a decisão contida no Acórdão 2229/2019, segunda Câmara, exarada nos autos do processo 24.329, era a inspeção para apurar a responsabilidade do gestor pelo aumento da despesa com total com pessoal, que se encontrava acima do limite estabelecido na Lei de Responsabilidade Fiscal. No terceiro quadrimestre de 2017, a relatoria era o saudoso conselheiro José Augusto Araújo Faria. A Câmara decidiu, na ocasião, por unanimidade, pelo
pela aplicação de multa sanção no valor de R$ 14.280. O senhor André da Cruz Maia, após conhecimento da decisão acima, interpôs aqui o presente pedido de revisão, observando o prazo previsto no artigo 70 da Lei Complementar Estadual 38/93, conforme se depreende do protocolo acostado à folha 2, dos autos e certidões à folha 8. A segunda IGCE manifestou-se às folhas 24 a 29 pela procedência do pedido de revisão e, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo-se a decisão proferida no acórdão citado já. Que foram exarados também num processo já citado, o parecer ministerial junto a esta corte, as folhas 35 e 36. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheiro. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de pedido de revisão interposto pelo senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia, prefeito de Senador Guiomar, através de procurador regularmente constituído, em desfavor do acordo número 2299 de 2019 da 2ª Câmara deste Tribunal, que, dentre outras determinações, o condenou ao pagamento de multa-sanção no valor de R$ 14.280, pelo excesso de despesa total com pessoal durante o exercício de 2017. O recorrente alega, em síntese, a posterior adequação da despesa total de pessoal e que não poderia ser penalizado, pois estava afastado de suas funções. A análise técnica pugna pelo não provimento da medida, não acatando a justificativa apresentada de que não era o responsável por não se encontrar no exercício do mandato, uma vez que o afastamento do gestor ocorreu somente em dezembro de 2018, muito depois do período a que se refere o acórdão recorrido. O presente pedido é tempestivo, foi interposto por parte legítima, mas não se enquadra em nenhuma das hipóteses do artigo 70 da Lei Orgânica deste Tribunal, pois não se funda em erros ou omissões, liquidação antecipada de débito ou superveniência de fatos novos. Por essas razões, não deve ser conhecido. No entanto, considerando a ampla aceitabilidade deste Tribunal com relação à matéria, passamos ao exame de mérito. A instrução verificou que o afastamento do gestor ocorreu em momento posterior ao período a que se refere o julgado recorrido, não havendo que se falar, portanto, em exclusão da sua responsabilidade. A sua citação no processo originário foi feita em maio de 2018, nada tendo juntado aqueles autos. Também não deve prosperar o argumento de redução da despesa de pessoal ao limite legal, cujo excesso perdurou durante os exercícios de 2017 e 2018. Ademais, em consulta ao sistema de prestação e análise de contas deste tribunal, SIPAC, observa-se que o descumprimento permaneceu ainda nos exercícios de 2019 e 2020. No entanto, embora não alegado, ressalte-se que o processo originário se refere ao terceiro quadrimestre de 2017 e que, em face ao crescimento negativo do PIB em 2016, o período de ajuste previsto no artigo 23 da Lei de Responsabilidade Fiscal foi alargado até o primeiro quadrimestre de 2018, fato reconhecido por este tribunal no julgamento objeto do acordo número 11.151 de 2019. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina, preliminarmente, pelo não conhecimento do pedido de revisão por não preencher os propósitos de admissibilidade. E caso não seja acatada essa preliminar, quanto ao mérito, pelo aproveitamento do expediente para, em sede de autotutela, afastar a multa aplicada pelo fato de que o processo originário se refere ao terceiro quadrimestre de 2017 e que, em razão do crescimento negativo do PIB no exercício de 2016, o prazo para ajuste
seria o primeiro quadrimestre de 2018. Este é o parecer da lavra da procuradora, Ana Helena de Azevedo Lima. A palavra, Sua Excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, eu vou direto ao voto. O nosso entendimento aqui, em homenagem aqui aos princípios da razoabilidade e da legalidade, ainda tendo em vista o crescimento negativo, já citado aí pelo nosso procurador, do PIB do país em 2016, acompanho aqui na íntegra o pronunciamento do nobre representante do nosso Ministério Público de Contas, votando aqui pela exclusão da multa. E, pelo conhecimento, como já citou, do pedido de revisão apresentado pelo então prefeito do município, o senhor André, senador Guiomar, André Luiz Tavares da Cruz, Maia, no mérito pela procedência do pedido para reformar o acordo 2299/2019, segundo a Câmara, para excluir as linhas A, B, C e D, processo número 138.425, que é o processo físico 24.329. Pela notificação ao ex-gestor do resultado deste julgamento e, em seguida, pelo arquivamento. É o nosso entendimento, senhor presidente. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. É a conselheira Dulcineia Benício. Com o relator, excelência. A conselheira Ana Lúcia Rio. Conselheiro Ribamar Trindade. Com o relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Aprovado por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. E continua com a palavra, agora com o processo 138.300. Senhor presidente, por se tratar de dois processos da nossa resolução 87/2013, eu solicito julgar os dois juntos, que é esse 138.300 e o 138.986. 138.986. Pois não, senhor presidente, já que este tribunal já decidiu por processos anteriores. Então, o primeiro trata os autos de um pedido de revisão proposto pelo senhor André Tavares da Cruz Maia, ex-prefeito e senador Guiomar, contra a decisão contida no acordo 1714/2018, primeira Câmara, prolatada nos autos do processo número 138.271, apurar responsabilidade em face do não envio ou envio intempestivo dos arquivos da nossa resolução 87/2013, referente aqui ao terceiro bimestre de 2017. O processo físico é o 24.300, tenho apenso, os recursos, a primeira Câmara, na ocasião, por unanimidade, ao conferir o acordo 1525/2017, aplicou a multa de 3.570, em razão do envio intempestivo das informações orçamentárias, financeiras, contábeis e patrimoniais, em conformidade com o previsto na resolução 87/2013. O prefeito, após conhecimento da decisão acima, interpôs o presente pedido, observando o prazo. Previsto a nossa segunda GCE, manifestou-se a folha 12 a 15 pelo conhecimento do recurso e no mérito pelo seu não provimento. O parecer ministerial, a folha 20 e 21. O processo 138.986 é também um pedido de revisão proposto pelo senhor Osmar Sarafim de Andrade, é o prefeito de Sena Madureira, contra a decisão contida no acordo 1759/2018, primeira da Câmara,
tratada nos autos do processo 23.803, que também é apurar o envio intempestivo dos arquivos descumprindo a resolução 87/2013. É o segundo bimestre de 2017. Processo físico 24.930, a multa é 3.570 em razão do envio intempestivo da matéria. O prefeito, após o conhecimento da decisão acima, interpôs o presente pedido de revisão, observando o prazo previsto no artigo 70 da Lei Complementar Estadual 38/93. A segunda IGC manifestou-se a folha 56 a 59, pelo conhecimento do recurso e no mérito pelo seu não provimento. O parecer ministerial, a folha 64 a 67. São os relatórios, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheiro presidente. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. O primeiro processo é um pedido de revisão da Prefeitura Municipal do Senador Guiomar, de responsabilidade do senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia. O prefeito foi multado em R$ 3.570 por ter enviado intempestivamente os dados atinentes ao relatório resumido de execução orçamentária da Prefeitura relativos ao terceiro bimestre de 2017. Em suas alegações, ele afirma que foi afastado diversas vezes do cargo, portanto, não deveria ter sido responsabilizado. A análise técnica deste tribunal informa que o afastamento do prefeito ocorreu depois do prazo de remessa. Ele só foi afastado em 2019 e o prazo era 30 de julho de 2017. Com essas considerações, nesse processo, o parecer ministerial da Lavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira é pelo conhecimento do pedido, mas no mérito pela sua improcedência. O segundo processo é um pedido de revisão do senhor Osmar Serafim de Andrade, prefeito de Sena Madureira, que também foi multado em R$ 3.570 em razão do atraso nos dados referentes ao segundo bimestre e primeiro quadrimestre de 2017 do município, também descumprindo a resolução 87 de 2013 desse tribunal. Em suas alegações, o senhor Osmar Serafim de Andrade afirma que os atrasos foram em decorrência de atrasos vindos da gestão anterior, desde dezembro de 2016, que dados só foram enviados em maio de 2017, o que comprometeu o envio dos relatórios da sua gestão até o quarto bimestre de 2017. Mas, a partir do quinto bimestre, normalizou-se a questão dos atrasos. Afirma também que teve que mudar os sistemas de contabilidade, folha de pagamento, tributação e patrimônio, e, com isso, teve mudanças com a migração dos dados de um sistema para outro. Noticia também ataque de hackers ao banco de dados do município, que o Ministério Público Estadual retirou documentos da Prefeitura, né, necessários à prestação de contas. A análise técnica deste tribunal informa que o hackeamento noticiado ocorreu em 2019 e os dados são de 2017, o atraso é de 2017, e que os problemas com a empresa que prestava serviços contábeis foram posteriores à data de remessa dos dados. A remessa só ocorreu em 30 de agosto de 2017 e que esse atraso excede, logicamente, a tolerância de 5 dias constantes da ata de unificação de jurisprudência das câmaras desse tribunal, publicada no Diário Eletrônico de Contas número 794 de 2018. Com essas considerações, o parecer ministerial da Lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pelo conhecimento do pedido, mas no mérito, negar-lhe provimento. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, o voto nos dois processos tem o mesmo entendimento ministerial, do pedido de revisão é pelo conhecimento do pedido, né, e no mérito pela improcedência nos dois processos, pela notificação aos gestores e em seguida pelo arquivamento. São os votos, senhor presidente. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro.
Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcineia Benício. Bom relator, excelência. Conselheira Ribamar Trindade. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Bom relator, excelência. Aprovado por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que continua com a palavra, agora com o processo 138-170. Obrigado, presidente. Tratam os autos da análise do pedido de revisão proposto pelo senhor Carlos Tadeu Lopes da Silva. Ele é presidente da Câmara Municipal de Tarauacá, à época, contra a decisão contida no Acordo 2279-2018, primeira Câmara, prolatada nos autos do processo eletrônico 130.551. Aqui é o envio intempestivo dos arquivos relacionados à resolução 102-2016, referente ao quarto bimestre de 2017. A primeira Câmara, na ocasião, aplicou a multa no valor de R$ 3.570, em razão do envio intempestivo das informações do quarto bimestre, já citado, né? O senhor Carlos Tadeu, após conhecimento da decisão acima, interpôs o presente pedido de revisão, observando o prazo previsto no artigo 70 da nossa Lei 38/93. A nossa segunda IGCE manifestou-se as folhas 14 a 17, pelo conhecimento do recurso e, no mérito, negar o seu provimento. O parecer ministerial, folha 22 a 24. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre relator. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. O senhor Carlos Tadeu Lopes da Silva, presidente da Câmara Municipal de Tarauacá, foi multado em R$ 3.570 por este tribunal em razão do não envio das informações a que se refere a resolução TCAC número 87/2013, referente ao quarto bimestre de 2018. Na verdade, são as informações orçamentárias, financeiras, contábeis e patrimoniais da Câmara. O presidente tinha o prazo até 30 de setembro para encaminhar as informações, mas essas informações só ingressaram neste tribunal em 29 de janeiro de 2018. Ele tinha até 30 de setembro de 2018 e ingressaram em 29 de janeiro de 2019. Né? Em suas alegações, o gestor afirma que os dados estavam atrasados desde a administração anterior, e que teve também atraso na publicação e na instalação do portal de transparência da Câmara, mas que tudo já está resolvido. A análise técnica deste tribunal afirma que todo o exercício de 2017 e 2018 foram caracterizados por atraso no envio dos dados da Câmara de Tarauacá, e que já tinham decorrido tempo mais que suficiente para que o gestor pudesse equacionar eventuais problemas encontrados no início da sua gestão. E que a intempestividade, o longo período de atraso, não se amolda à jurisprudência desta Corte de Contas, cristalizada na ata de unificação das câmaras deste tribunal, publicada no Diário Eletrônico de Contas número 794/2018, em cuja tolerância é de apenas 5 dias. Com essas considerações, o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pelo conhecimento do pedido, mas no mérito por negar-lhe provimento. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, o nosso voto tem o mesmo entendimento do parecer ministerial. E logo em seguida, pela notificação do gestor, do resultado deste julgamento e, em seguida, pelo arquivamento. É o nosso entendimento, senhor presidente. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcineia Benício. Com relator, excelência. Conselheiro Ribamar Trindade. Com relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Com relator. Aprovado por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Processo 138.986 já foi julgado.
Passamos ao processo 138.446, que continua como relator a sua excelência, o conselheiro presidente Ronaldo Polanco. Obrigado, presidente. Trata-se, os presentes autos, do processo de inspeção instaurado a partir da comunicação interna 481/2020, da nossa auditoria financeira e orçamentária, com o objetivo de averiguar se os quantitativos de servidores existentes no âmbito da Prefeitura Municipal de Plácido de Castro correspondem aos quantitativos previstos nas suas legislações em vigor. No relatório de inspeção, as folhas 6/9, a segunda inspetoria solicitou que fosse citado o senhor Gedeon de Souza Barros, prefeito à época, para que apresentasse informações discriminadas no anexo 1, folha 8 e 9. Citado o gestor, mesmo quedou-se inerte, conforme certidão, folha 16. Parecer ministerial, folha 20. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheiro presidente. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de inspeção de 2020 destinada a certificar a correspondência ou não entre os cargos ocupados no âmbito do Poder Executivo de Plácido de Castro e a respectiva legislação de regência. A instrução, ao invés de buscar acesso à documentação, optou por solicitar à relatoria a notificação do responsável para a apresentação das informações necessárias. Foi, então, adotada a citação do implicado, que não respondeu. Portanto, o processo não dispõe de sua necessária etapa de instrução, o que é caso de prosseguimento do feito, ou, em última análise, seu arquivamento sem julgamento do mérito, à falta do desenvolvimento válido e regular, a teor, por analogia, do disposto no inciso 4 do artigo 485 do Código de Processo Civil Brasileiro. Este é o parecer da palavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. A palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, o nosso entendimento é o mesmo do parecer ministerial pelo arquivamento dos presentes autos sem o julgamento do seu mérito. É o nosso voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcineia Benício. Com o relator, excelência. Conselheiro Ribamar Trindade. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Aprovado por unanimidade do termo do voto do conselheiro relator. Passamos ao processo 128.246, que continua como relator, a sua excelência, o conselheiro Ronaldo Polanco. Então, passa a palavra. Senhor presidente, eu solicito o julgamento em conjunto dos processos da ordem da pauta do 31 ao 40. 31 ao 40. Pois não, nobre conselheiro? Julgamento ao processo de aposentadoria civil, reserva remunerada, reformas e pensões, relatórios técnicos respectivos em todos os autos e tem parecer ministerial em o Ministério Público opinou em todos os autos. É o nosso relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheiro. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de processos de registro de aposentadoria da servidora Joana Dark Souza Vidal, de Raimunda Nonata Ferreira Gomes, Idalino Pedrosa Bezerra, Francisca Arino do Nascimento Pontes, Célia Silva Ferreira da Silva, Rosimar Lira Silva, Eugênio Pacelli de Araújo Fernandes, Maria Aldenir de Almeida, Manuel Urbano da Costa, Manuel Lopes da Cunha. Excelências, com exceção dos processos relativos às aposentadorias de Maria Aldenir de Almeida,
Manuel Urbano da Costa. E Manuel Urbano da Costa, em todos os demais processos, o parecer ministerial é pela legalidade da matéria e registro das aposentadorias nesse tribunal. Com relação à aposentadoria de Maria Aldenir de Almeida, é o processo 135.045, o 38º da pauta, o Ministério Público de Contas observa que a servidora foi aposentada numa referência inferior à devida, sendo cabível o registro da aposentadoria na referência correta, que seria grupo 1, referência 8, conforme a súmula número 2 de 2016 deste tribunal, que diz que descabe a este Tribunal de Contas exigir do Instituto de Previdência a efetivação das anotações nos assentamentos funcionais dos servidores aposentados quando reconhecer e registrar valores maiores por questão de direito a ser definida, se necessário, na esfera judicial. A servidora fazia jus à referência 8, foi apresentada na referência 7, então devemos registrar na referência 8. O mesmo ocorrendo com o processo de Manuel Urbano da Costa, é o 39º da pauta, processo 129.565. O servidor foi aposentado no cargo de auxiliar administrativo e operacional grupo 1, referência 7, mas fazia referência fazia jus à referência 8. Ele foi aposentado em 19 de janeiro de 2017, mas não teve a progressão funcional que lhe era de direito em maio de 2016. Com essas considerações, as mesmas feitas no processo anterior, sugerimos o registro na referência correta, segundo a súmula 2 deste tribunal. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, eu vou acompanhar na íntegra aí o parecer ministerial, com as duas exceções que ele destacou, da servidora Maria Aldenir de Almeida e do Manuel Urbano da Costa, para fazer as devidas correções. E notificar a parte interessada do resultado deste julgamento, notificar o Acre Previdência para que, no prazo de máximo de 30 dias, faça as devidas correções no enquadramento dos dois servidores já citados, em seguida pelo arquivamento. É o nosso entendimento, senhor presidente. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcineia Benício. Com relator, excelência. Conselheiro Ribamar Trindade. Acompanho os votos, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Aprovado por unanimidade dos termos de voto do conselheiro relator. Passo a palavra, é encerrada a pauta, passo a palavra ao nosso ilustre presidente, conselheiro Ronaldo Polanco, para dar continuidade à sessão. Obrigado, senhor presidente, conselheiro Cristóvão, pela condução dos trabalhos. Retomando aqui uma leitura de um expediente, eu passo a palavra à nossa secretária para fazer a leitura. Trata-se de consulta apresentada pelo prefeito de Mâncio Lima, senhor Isaac de Souza Lima, solicitando esclarecimentos sobre licitações. Os questionamentos surgiram após a análise documental das empresas participantes de uma tomada de preço. E esses quesitos versam sobre credenciamento na tomada de preços, sobre declarações, balanço, contato social e sobre impedimentos para licitar. A consulta veio desacompanhada de parecer jurídico. Ouço o nobre procurador sobre o recebimento da consulta. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, conforme se ouviu, a consulta ela veio destituída de parecer jurídico da entidade consulente. O vereador
Isaac, aliás, o prefeito Isaac de Souza Lima é autoridade legítima para formular a consulta. É, no entanto, veio desacompanhado do parecer jurídico da Procuradoria Jurídica do município, o que seria um impedimento, segundo a legislação do nosso tribunal. Além disso, senhor presidente, o prefeito noticia que os questionamentos feitos são em decorrência de licitações realizadas pelo município, de licitação realizada pelo município, que contou com a participação de 16 empresas e que, por ocasião do julgamento, ocorreram diversos questionamentos, que são exatamente os objetos da consulta. Isso significa que é um caso concreto que está sendo submetido a esta Corte de Contas. O tribunal está sendo, nesse caso, órgão de consultoria do Poder Executivo de Manso Lima. Isso é um impedimento. A consultoria jurídica do município é responsabilidade da assessoria jurídica do município. As questões, elas são rotineiras de licitação, envolve a fase de habilitação das empresas com relação ao constante do item 4, que é impedimento de licitar de servidor público. Com essas considerações, o parecer ministerial é pelo não conhecimento da consulta, por não preencher os pressupostos legais. Com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, como é de praxe, então, a minha opinião é que nós acatemos como consulta e possamos responder em tese, como costumamos fazer. Conselheiro Antônio Cristóvão. Meu entendimento, senhor presidente, esse tribunal tem se tomado nessas ocasiões. Conselheira Dulce. Pelo conhecimento e pela resposta, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Mesmo entendimento, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Também, excelência, pelo recebimento e resposta em tese. Então, faremos a resposta e ao nobre prefeito de Manso Lima. Passamos para as comunicações, não temos nenhuma comunicação. Então, passamos a palavra ao nobre representante do nosso Ministério Público de Contas. É nada a comunicar, excelência. Conselheiro Antônio Malheiro. Eu queria cumprimentar todos que nos acompanharam e nada mais a comunicar. Conselheiro Antônio Cristóvão. No mesmo sentido, senhor presidente, cumprimentar a todos, desejar a todos um bom final de semana. Conselheira Dulce. Obrigada, senhor presidente. Eu também agradeço a todos que nos ajudaram a ofertar o nosso trabalho à sociedade. Também gostaria de destacar, senhor presidente, que esse mês, que é o mês dedicado à ouvidoria, né, às ouvidorias, a ouvidoria do tribunal implantou, para o TCU, mais um acesso pelo WhatsApp da ouvidoria, número 68-3025-2086, que é mais um instrumento de acesso a todos os cidadãos, né, que podem ofertar suas denúncias, as suas representações, os seus elogios, as suas queixas, né, contra a favor dos serviços públicos. Então, a gente queria também destacar para todas as câmaras, para todas as prefeituras, a importância dos mesmos terem essas ouvidorias implantadas, porque uma ouvidoria minimamente estruturada, ela é um instrumento importante de participação popular, né? Uma governança democrática, é uma ferramenta que possibilita ao cidadão fazer a sua intervenção, né, na oferta
e na qualidade dos serviços públicos. É através da ouvidoria que ele se fortalece com o cidadão e pode desenvolver muito mais, né, facilidade, muito mais democracia, o seu direito de exigir que os serviços que eles ofertam sejam de maneira digna. Então, quando nós vemos todos os municípios e câmaras ainda não têm estrutura, nós convidamos a esses gestores que se voltem, né, e que lutem para uma governança democrática implantando a solidariedade. Que não significa dizer que ele vai precisar de uma grande estrutura. Ele precisa ter, basicamente, um servidor que tenha, né, afinidade, que conheça minimamente os direitos dos cidadãos e que faça a interface social entre os serviços públicos que são ofertados e os direitos dos cidadãos. Então, nesse dia, senhor presidente, nesta sessão, sendo meias ouvidorias, eu conclamo todos os gestores das câmaras e prefeituras que implantem as suas ouvidorias. Muito obrigada. Conselheiro José Ibamar. Obrigado, senhor presidente. Agradecer mais uma vez a Deus pela nossa participação na sessão, cumprimentar a todos aqueles que nos acompanharam e parabenizar a Vossa Excelência pela condução dos trabalhos, nada mais a comunicar. Conselheira Maria de Jesus. Nada a comunicar, Excelência. Bom, o que nós temos aqui a comunicar é esse trabalho, excelente trabalho que a conselheira Dulce faz na ouvidoria e todo o apoio que tem da equipe dela e também da nossa colega da área de comunicação, a Jacira, né, que tem nos ajudado a ampliar as opções do espaço de uma instituição democrática como é o Tribunal de Contas. O nosso objetivo é, ao longo do tempo, cada vez mais disponibilizar informações sobre a execução orçamentária, que é a principal peça política de um país, de uma região, de um estado, né, de um município. E a gente espera que cada vez mais o cidadão fique informado sobre a... Tem um economista famoso, o Schumpeter, diz que a gente começa quando se quer estudar uma região, um país, se começa pelas finanças públicas. E olha que ele não é keynesiano, né? O Schumpeter é da área da tecnologia, mas ele reconhece que as finanças públicas, o espaço fiscal, né, é muito importante para a promoção do desenvolvimento. Então, parabéns, conselheira Dulce, pelo trabalho que realiza na nossa ouvidoria. Bom, encerrado os trabalhos, não havendo nada mais a tratar, encerramos a sessão para os procedimentos de estilo, convocando outra para dia e hora regimental.